A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam o seu registro. Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovado e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da Comissão e a debater a tragédia criminosa que vitimou centenas de pessoas no município de Brumadinho em 21 e 25 de janeiro de 2019. Presidência. Informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício do senhor Márcio Eli de Andrade, procurador-geral de Justiça. Ofício do senhor Daniel de Sá Rodrigues, promotor de Justiça do Ministério Público. Ofício do senhor Rogério Giannini, conselheiro-presidente do Conselho Federal de Psicologia. Ofício da senhora Dalcira Ferrão, conselheira-presidente do Conselho Regional de Psicologia. Ofício do senhor desembargador Gilson Soares Leme, superintendente administrativo do Tribunal de Justiça. O ofício do senhor Coronel PM Eduardo Felisberto Alves, assessor de Relações Institucionais da Polícia Militar, prestando informações relativas ao requerimento de autoridade de Estado, informando que a transferência de 1.600 presos da facção criminal para o presidente Martinho Drummond em Ribeirão Neve é de competência da Secretaria de Estado de Assuntos Prisionais. O ofício do senhor desembargador Gilson Soares Lembre, superintendente administrativo de junta do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento. 2.752 de 2018, de autoria de deputado informando que há várias execuções criminais da comarca de Miranda das Neves, cuja titular é a juíza a doutora Miriam Vaz Chagas é totalmente contrária à transferência de 1.600 presos da facção criminosa para o presídio, o inspetor Martinho Drummond, pelas razões que expõe. Passa-se a segunda fase da do áudio de que compreende a discussão e votação de proposições de requerimento. Sobre a mesma requerimento do deputado, doutor Eligrilo, que requer retirada de pauta os requerimentos. os requerimentos número 12 e 38, 2019. Em votação, requerimento, senhores deputados com a própria hermanos com 50 aprovado Sobre a mesma requerimentos de número 13 a 15, em turno 1 de autoria, do deputado Gustavo Mitter. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria hermanos com 50, aprovado. Requerimento em turno 1 de autoria do deputado Charles Santos, em votação, requerimento, senhores deputados com a própria hermanos com 50, aprovado. Requerimento em turno onde, autoria do deputado professor Wendel Mesquita, em votação, requerimentos, senhores deputados com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimento em, de autori, em turno onde, autoria do deputado Douglas Mello, em votação, requerimentos, senhores deputados com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimentos em turno onde, autoria da deputada Beatriz Cerqueira 42 e 71, em votação, requerimentos os requerimentos, senhores deputados com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimentos do deputado Raul Belém, 84, 86 a 91, 93 e 95 a 97. Em votação os requerimentos, os deputados com a prova permaneçam com 50 aprovados. Passo a presidência de trabalhos ao deputado vice-presidente da comissão, doutor Eligriro, para a votação de requerimentos de meia Assuma a presidência e passa a palavra ao deputado sargento Rodrigues para a leitura dos seus requerimentos. Ah, já? Os requerimentos 18 a 21 e 105 barra 19, em turno único de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Devolvo a palavra à presidência, devolvo a palavra e a presidência ao deputado Sargento Rodrigues. Obrigado deputado Elegrilo. Presença registra presença também do deputado Léo Portela e do ilustre colega deputado João Leite. Sim. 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 Presidência Se passa a presidência dos trabalhos do deputado Agrilo novamente, considerando o requerimento de minha autoria. Ah, Antes de passar a palavra ao deputado Aligrilo, a presidência passa a terceira fase da ordem do dia, e compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Considerando o requerimento de minha autoria, passa a presidência do trabalho ao deputado Aligrilo. Assumo a presidência e devolvo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues para que ele possa fazer a leitura dos seus requerimentos. Primeiro requerimento, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência seja engaminhada ao Corpo de Bombeiros Militares de Minas Gerais pedido de providência para que o efetivo da Quinta Companhia BM 5ª Companhia Independente BM, especificamente do Pelotão Sediado em Ribeirão das Neves seja imediatamente reforçado requer ainda que sejam executadas melhorias estruturais destinadas a novas reaturas da unidade que respondem a uma demanda cada vez mais crescente. Saliente-se, conforme exposto, esse deputado, que as alas de citada unidade estão funcionando com apenas quatro bombeiros militares, enquanto o mínimo Recomendado seria seis bombeiros militares. Este é o primeiro requerimento. Segundo requerimento, o deputado que subscreve, requer de vossa excelência seja realizado a pública para debater, junto às instituições bancárias, a situação dos servidores públicos, civis e militares que, em razão do parcelamento dos salários, contrataram empréstimos consignados, ora debitados, na primeira e segunda parcelas, causando-lhe ainda mais transtorno financeiro. Sim, diante do exposto, conto com o apoio de espaço. Esses são os requerimentos. Em votação, os requerimentos, hora é, lido pelo deputado Sargento Rodrigues. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Sargento Rodrigues para continuidade dos trabalhos. Sobre a mesa, requerimento do deputado Maldo Tramonte, o deputado que subscreve a queda de Vossa Nência, seja encaminhado ao CNT, senhor secretário de Estado de Segurança, o senhor Mário Lúcio Alves de Araújo, em Belo Horizonte, pedir providência para que os candidatos classificados no concurso da Polícia Civil, homologado em 7 de agosto de 2015, sejam. Dominei, com a devida urgência, haja já vista o déficit de servidores no atual quadro e a aproximação do vencimento do concurso. Em votação o requerimento senhores deputados com a própria emanação como 50. Aprovado. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião que compreende a audiência pública, cuja finalidade é debater a tragédia criminosa que vitimou centenas de pessoas no município de Brumadinho. Presidência registra. E agradece a presença da doutora Marta Alves Larcher, coordenadora da Coordenadoria Estadual das Promotorias de Justiça e Habitação e Urbanismo do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, que neste ato representa o doutor Antônio Sérgio Toné, procurador-geral de justiça do Ministério Público. Também registramos e agradecemos a presença do Coronel BM Edgar Estevo da Silva, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militares de Minas Gerais. Também registramos a presença do Tenente Coronel BM Francisco Valdinei Duarte. E registramos a presença também. Registramos e agradecemos a presença do coronel PM Evandro Geraldo Ferreira Bosch, chefe do Gabinete Militar do Governador de Minas Gerais e coordenador estadual da Defesa Civil. Presidência, na qualidade de autor do requerimento que deu origem a esta audiência pública, faça aqui as nossas considerações iniciais. Novamente, eu queria agradecer a presença dos colegas deputados, deputado Léo Portela, deputado João Leite, deputado Aligrilo. É uma satisfação ter aqui o coronel Estevam, comandante-geral do Corpo Bombeiro, do coronel Borges, chefe de gabinete militar, e da doutora Marta, Larcher. É isso mesmo, né, doutor? Bom, é, nós estamos aqui com, e eu queria deixar isso, deputado Léo Portela, deputado Alegrílio e deputado João Leite, até muito claro no início dessa audiência pública. Nós estamos aqui com três pedidos de CPI. Ah, tomamos a iniciativa, porque a defesa civil, regimentalmente, está afeta à Comissão de Segurança Pública. Então, tomamos a iniciativa de convidar as autoridades que estão ligadas diretamente às questões que envolvam que envolva ali a tragédia criminosa em Brumadinho para que a gente tenha inicialmente uma panorâmica da situação até porque algumas informações aqui prestadas serão também utilizadas para a propositura para o andamento da CPI. Estamos aguardando neste momento, Deputado Léo Portela, temos aí uma, eu diria uma interpretação do paráfruar do regimento interno, eu diria uma interpretação que está sendo feita pela Presidência da Assembleia, eu diria, no mínimo, equivocada. O protocolo oficial da Assembleia, ele é o momento do recebimento. É, isso eu posso afirmar, porque até mesmo na hora de proposituras de projetos de leis e requerimentos. O que vale é o horário de entrada do protocolo do documento. Então, o parágrafo 4 do Regimento Interno, do artigo 112, deputado Alegre, está sendo entendido que o presidente necessita despachar e publicar o requerimento. Olha, à medida que o presidente tem conhecimento que foi protocolado o pedido da CPI, ele no nosso entendimento, o deputado João Leite, já venceu o prazo. Já venceu o prazo. E eu espero que agora a gente não tenha mais nenhuma desculpa. Que o Parlamento Mineiro, que a Assembleia de Minas, não tenha mais nenhuma desculpa para dizer que está esperando mais o quê? Porque no primeiro momento, nós ouvimos da presidência da Assembleia que estava se aguardando a indicação, a construção, dos blocos, a indicação dos líderes e das comissões temáticas. Os blocos foram criados, os líderes foram lidos em plenário, o nome dos líderes, que indicaram os membros das comissões permanentes, como é o caso da Comissão de Segurança Pública, que já é a segunda reunião ordinária da comissão. Logo depois veio a fala que nós deveríamos primeiro aprovar a legislação. A legislação foi aprovada. O requerimento contém 74 assinaturas, ele necessitaria de 26 assinaturas, portanto, nenhum deputado, eu estou monitorando a Secretaria-Geral da Mesa através de informações, nenhum deputado retirou o requerimento da CPI. Eu só espero, deputado Léo Portela, que agora a gente não tenha mais desculpas e que a gente não precise judicializar esse pedido de requerimento de CPI para que o Poder Judiciário determine a instalação. Eu só espero isso, até porque nós estamos acompanhando atentamente as matérias que os jornais vêm publicando. E, obviamente, hoje nós temos 179 vítimas, pelo menos está sendo divulgado pela imprensa: 179 vítimas confirmadas, vítimas fatais, e me parece que 131 ainda em consta desaparecido. Ou seja, nós podemos chegar. Há um número de vítimas fatais da ordem de 310 pessoas. Mais de 300 pessoas que seriam aí a tragédia criminosa. E não há um expediente por parte do parlamento, né, eu digo aqui por parte do Poder Legislativo, tão eficiente enquanto uma comissão parlamentar de inquérito, já até tive a oportunidade de conversar com o coronel Estevam, para que o bombeiro possa nos ajudar mais adiante com a formação de uma força tarefa e que o bombeiro possa venha designar um oficial, de preferência oficial do último posto, para que acompanhe os trabalhos da CPI. Assim também será feito um pedido ao Procurador-Geral de Justiça para que designe um membro do Ministério Público para que venha integrar. Porque nós temos ali, eu diria, pelas nossas experiências, deputado João Leite, muitas vezes o segundo degrau do inquérito e que a gente esbarra na questão política e por isso a CPI é tão importante para essas apurações. Mas as informações que nós teremos aqui hoje serão importantíssimos para que é, mais adiante a CPI possa utilizar. No primeiro momento, o que nós pedimos a presença para ouvir aqui as autoridades, nós vamos conversar primeiro com o comandante-geral do Corpo de Bombeiros, o Coronel Edgar Estevão da Silva, para que ele traga aqui para nós o que que até o presente momento ele pode nos trazer de informações, eu diria de forma mais ampla, número, número de vítimas confirmado, número de desaparecido, as ações, é, quantos militares foram empregados até o momento, como é que está sendo a escala de trabalho desses militares, quais são as dificuldades, o que o bombeiro encontrou aí é, e o que foi constatado através de relatórios das suas atividades de destruição, seja de edificações é, educações de casas, de comércios, é, quantas pessoas ainda se encontram desaparecidas, quantas pessoas é, foram lesionadas. Ou seja, que a gente possa ter, por parte Não. da, da na área específica de trabalho do bombeiro, né, o trabalho que está sendo feito com os próprios militares, quais são os erros na área médica, né, o que, quais são as, a, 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 as, as, as ações que foram. Tomadas em relação com o bombeiro, quanto à prevenção à saúde e o acompanhamento desses militares que estão em contato com determinadas é, substâncias, metais, né, alumínio e outros que tem ali naquela, na, na atuação deles, como anda essa atuação do bombeiro, ou seja, que a gente tem uma panorâmica, logo em seguida, a gente ouvirá o coronel Borges, que é o chefe do gabinete militar do governador, e também o coordenador estadual de defesa civil. E depois nós passaremos para a doutora Marta Larcher, para que ela, inclusive, traga também informações quanto às apurações, é, se possível, também no âmbito é, na área criminal. Né, o que, que tem sido feito pelo Ministério Público, qual o andamento, o que, que o Ministério Público já fez até aí, quantas pessoas já foram ouvidas, quantos pedidos de, é, de prisão, né, prisões que já foram pedidas pelo Ministério Público Estadual, é, se a a, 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 o Ministério Público está contando com quais outras é, é, instituições, se a Polícia Civil vem apoiando, se a Polícia Federal. Essa outra parte presidente. a gente vai deixar com a doutora Marta. Com a palavra, o deputado João Leite. Só uma manifestação rápida, até porque o fica, fica votado Coronel Estevo, Coronel Borges e essa querida doutora Marta não né, uma defensora da vida em Minas Gerais. É, eu queria, presidente, rapidamente, é... Dizer que estou todas As autoridades estaduais e federais e municipais, por tudo aquilo que ela tem feito. Com a palavra, o deputado Aligrino. É só para dizer que, na última reunião, na última sessão, nós cobramos da mesa diretora a, a instalação imediata da CPI, né, é, de, que foi proposta por Vossa Excelência, e que disse muito bem, foi a primeira. É, cadastrada dentro da, da casa, foi a primeira protocolada, e eu acho que tem que prevalecer esse princípio da antecedência e deve ser decidido o mais rápido possível. E gostaria também, só para ficar registrado, já conversei com Vossa Excelência, é que eu sinto a ausência aqui do setor de perícia e de médico-legistas que está representando e tem feito um grande trabalho no sentido da de, de identificação de corpos, incansável. Eu estive visitando o IML. Então, eu acredito que, numa próxima numa próxima etapa, esse pessoal, principalmente no setor de investigação para formação de provas e persecução criminal, eles serão de suma importância é, a participação da Polícia Civil nesse contexto. Devolvo a palavra deputado Eligrilo, nós faremos na próxima reunião ordinária. E, inclusive, eu solicito a consultoria para que todos os membros da comissão, deputado João Leite, deputado Eligrilo, este deputado, deputado Léo Portela, venham subscrever a próxima audiência pública na próxima terça-feira, subscreva o requerimento, convidando a perícia técnico-científica da Polícia Civil e a Polícia Civil, né, o delegado encarregado do inquérito, ou os delegados que estiverem à frente da investigação, para que possam vir prestar informações e esclarecimentos à Comissão de Segurança Pública em face da tragédia criminosa de Brumadinho. Peço à consultoria que já possa redigir o requerimento. Deputado Léo Portero, indago se V. Excelência, deseja fazer uso da palavra neste momento. Obrigado, presidente. Senhor presidente, senhores deputados, senhores convidados, doutora, é, a indagação que eu faço é no que diz respeito à prisão dos diretores da Vale. Já é algo que eu tenho levantado aqui nessa casa. Está mais do que claro do que a, de que a Vale assumiu o risco. Assumiu o risco de produzir tamanha, tamanha tamanha tragédia em Minas Gerais. Eles foram informados da questão da segurança local, foram informados da situação daquela barragem e não agiram. Então, eu indago se um homem comum, um cidadão comum, pesca na época da piracema, ele é preso. A prisão dele é solicitada. Se nós vemos um cidadão comum em meio à mata, mata uma capivara ou um animal silvestre, a prisão dele. Crime inafiançável. Crime inafiançável. Eu estou sem entender qual que é o posicionamento das autoridades no sentido é, da liberdade. Dos diretores da Vale, porque está mais, mais do que claro, mais de 300 mortes em Minas Gerais. E não foi ainda decretada a prisão desses homens. Assumiram o risco de produzir o resultado. Está mais do que claro o dólar eventual ali. Deve sim ser requerido. Inclusive, eu, eu vou fazer um requerimento a esta comissão, assim como eu já fiz a comissão de administração pública, para que haja um pedido de providência das autoridades competentes. Para requerer a prisão dos diretores da Vale, do seu presidente, principalmente. E isso faria parte, isso precisa ser inserido numa futura CPI. Por que não foi ainda, é, é, não foi ainda aventada essa questão de maneira, de maneira definitiva, de maneira propositiva? A prisão imediata dos diretores da Vale. Isso aí vai ser um tema a ser debatido em uma futura CPI. Obrigado, deputado Sargento Ô, Rodrigues. Com a palavra dos deputados Aligri. Olha, eu pedi só um pouquinho de celeridade tava... para a gente passar a palavra às é, autoridades. Mais rápido do que eu fui até agora é difícil, presidente. presidente. É, o deputado Del Portela disse muito bem. Eu entendo que o dólar eventual está claro e, quando você tem o dólar eventual, e eu costumo diferir o dólar eventual do, do dólar direto que no dólar direto você age em busca do resultado, e o dólar eventual você age apesar do resultado. Então, ficou muito claro isso até numa, numa fala do presidente da Vale que eu vi no Congresso Nacional, onde ele disse que a Vale era uma joia que não podia ser combatida daquela forma. Eu entendo, mas não é mais joia do que as tantas famílias que estão tirando, que perderam seus entes queridos. Então, eu entendo que a fala do deputado Léo Portela é, eu compactuo o número, gênero e grau da questão. O dólar eventual ficou claro. Agiram como se fosse um elemento que, após ingerir é, várias garrafas de bebida alcoólica, saem desabalada a carreira, sabendo que vai atingir alguma coisa. Assim, ficou claro quando eles exigiam assinaturas é, de laudos, que até agora, pelo menos, é o que está. Está vindo aí através da imprensa e que nós iremos buscar esses resultados através das investigações necessárias com a feitura do inquérito é, com a peça investigadora da Assembleia. Ok? Deu voo. Agradeço. A presidência convida os oficiais e praças que estão acompanhando o Coronel Borges e o Coronel Estevam também a adentrar o plenarinho, se fazer aqui presente. O tá à vontade aqui, vocês podem acompanhar aqui a. Na bancada anterior. Ali. Presidência, então, passa a palavra nesse momento ao Coronel Edgar Estevo, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militares de Minas Gerais. O senhor tem a palavra, comandante. Meus cumprimentos ao presidente da comissão, deputado Sargento Rodrigues, meus cumprimentos a deputado Eli Grilo, deputado João Leite, deputado Léo Portela, ao Coronel Borges. Que é o chefe do gabinete militar do governador e o coordenador estadual de defesa civil, e a doutora Marta Larcher presente. É, dia 25 de janeiro, nós recebemos a informação de um possível rompimento de barragem e deslocamos com algumas forças de bombeiro para o local. Uma aeronave pilotada pela Major Carla. Bem como bombeiros por terra, para poder fazer a averiguação e verificar no local qual era a extensão deste evento. Logo na sequência, passamos a receber informações da confirmação desse rompimento e começamos a fazer o deslocamento para o aeroporto da Pampulha, onde nossas bases aéreas estão, para poder organizar um sobrevoo maior. E uma vistoria no local para verificar a extensão de todo o toda a tragédia. Começamos a receber algumas imagens através de mídias, de grupos fechados, mostrando o salvamento feito por parte do bombeiro, através da Major Carla em uma aeronave, mais o sargento Gualberto e outra parte da tripulação. Salvamento efetivo de pessoas que estavam ainda em meio à lama e ao chegar no aeroporto chegamos juntos eu o coronel borges o coronel giovanni que é o comandante geral da polícia militar o doutor wagner que é o chefe da polícia civil o general araújo que é o secretário estadual de justiça e segurança pública e também o vice-governador do estado o dr paulo brandt quando nós estávamos já acertando o primeiro sobrevoo de toda essa equipe eu avistei a aeronave da major carla pousando é, para reabastecimento no nosso batalhão de operações aéreas. Nesse momento, então, eu segurei toda a equipe, com a permissão do vice-governador, e chamei a Major Carla para que ela pudesse nos passar um panorama de todo o desastre, toda a tragédia. Fizemos uma rápida reunião, 10 a 15 minutos no máximo, para que ela pudesse nos passar toda a, a situação que ela avistou, o tipo de trabalho que ela fez, qual era a condição da lama, o um número possível de vítimas se havia um número muito grande de edificações ela não tinha condição de passar em termos de número de edificações já que tudo aquilo foi coberto nós fizemos então o primeiro sobrevoo é, vimos a extensão do local e pousamos próximo de onde estava sendo até a semana passada a base operacional do corpo de bombeiros e fizemos uma primeira reunião no local para estabelecer o plano de ação nós já tínhamos bombeiros fazendo efetivamente salvamentos no terreno e nós fizemos uma reunião com todas essas autoridades mais integrantes do Ministério Público estadual, integrantes do Ministério Público federal, da Defensoria Pública, autoridades municipais locais, outros secretários, voluntários. E nós estabelecemos ali algumas é, ações importantes para organizar o cenário num primeiro momento. Primeira ação que a gente estabeleceu foi que a Polícia Militar faria o perímetro de toda a zona quente. O que é a zona quente? Toda a zona que estava atingida pela lama. Esse espaço só poderia ser acessado por parte de bombeiros militares. Primeiro, por causa do tipo de terreno. Era uma lama absolutamente liquefeita, de difícil caminhamento. A gente costuma dizer para todos que, num momento como aquele, o bombeiro ele não anda na progressão e ele não nada também naquele espaço. Então, é aquilo que as imagens iniciais dos primeiros dias mostraram: o bombeiro rastejando na lama, afundando, um terreno absolutamente instável e principalmente porque havia também naquele lugar, como existe até hoje, uma outra barragem a montante que não estava com toda a condição de segurança certificada. Ora, se eu tenho um espaço que foi atingido e está com um terreno absolutamente instável e eu tenho uma barragem a montante, primeiro fato é, primeira ação. Só acessa o bombeiro militar, até por causa do seu treinamento específico para progressão naquele terreno. Para que eu possa também ter o controle adequado de todas as pessoas que estão ali, para que eu não tenha familiares, voluntários entrando de uma forma descontrolada. Caso houvesse o rompimento da barragem que estava a montante, eu poderia ter vítimas que eu não conseguia saber quem são. Então, esse primeiro, essa primeira ação, o perímetro da zona quente, foi absolutamente fundamental para dar segurança ao bombeiro de continuar suas atividades. Segunda ação, segunda decisão que foi tomada ali, ainda naquele ponto. A polícia militar ia cuidar, então, do perímetro, o corpo de bombeiros ia cuidar especificamente da operação, já que se tratava de uma operação gigantesca em razão do número de. A estruturas que poderiam ter sido atingidas, bem como vítimas. E a Defesa Civil faria todo o trabalho com os familiares, apoio a estes familiares e a construção, junto com a própria Empresa Vale, da lista de desaparecidos, atingidos, também por causa do contato com cada um dos familiares. Essa foi a primeira ação. Uma outra decisão fundamental naquele momento, organizar o local de trabalho. Então, nós tínhamos que tirar o posto de comando daquele ponto que era muito perto da zona quente. E foi definido, então, que o posto de comando geral estaria na Faculdade Asa de Brumadinho. E que a primeira reunião aconteceria dali a três horas, logo após essa primeira reunião, que foi no local, muito próximo do, do local da tragédia. A ASA, a faculdade ASA, cedeu o espaço e ele estava num ponto seguro e que dava condição de trabalho a todos aqueles que precisavam organizar sua logística e a operação de busca e salvamento até aquele primeiro momento. Definimos também que o local em que haveria informações para os familiares e cadastramento seria fora do posto de comando e este outro local para recebimento dos familiares, recebimento de. Informações, passar informações, seria um outro posto mais próximo da faculdade ASA, mais distante do ponto de apoio das operações. Dessa forma, nós definimos três estruturas: um posto de comando geral, o posto base das operações, bem próximo do local, e um posto para atendimento aos familiares. E assim foi feito, começamos a organizar todo o trabalho dessa forma. Fizemos uma segunda reunião logo na sequência, já na Faculdade Asa de Brumadinho. Espaço que nos deu condição de trabalho de organizar toda a estrutura de resposta por parte do Corpo de Bombeiros, toda a organização do trabalho por parte da Polícia Militar, toda a organização do trabalho por parte da Defesa Civil e dos demais órgãos que compareceram, cada um dentro da sua atividade. Nessa segunda reunião nós continuamos no propósito de dividir as principais atividades da seguinte forma busca por parte do bombeiros segurança de todo o perímetro polícia militar atendimento aos familiares diversos com a defesa civil e aí começam a aparecer também outras atividades que foram desempenhadas toda a parte jurídica desempenhada pelo ministério público a investigação por parte da polícia civil a defesa dos familiares por, por parte de defensoria pública etc bem como as questões ambientais por parte dos diversos órgãos ambientais estaduais e federais então cada um dentro da sua área nós montamos os diversos planos de ação dessa forma estabelecemos o sistema de comando da operação da operação nesse posto de comando estabelecemos que a operação de busca era do corpo de bombeiros na parte de baixo na parte da, da base é, do posto base e começamos a trabalhar com as estratégias que viriam de busca e salvamento a partir de então. Até aquele momento, busca e salvamento, porque havia possibilidade de vítimas vivas, como foram retiradas na sexta e no sábado, ou resgatados, um total de 192 pessoas. 192 pessoas resgatadas. Não apenas por parte do Corpo de Bombeiros, mas por parte da própria população, o que estaram. Estavam atingidos e se dirigiram de alguma forma ao hospital. Então, o primeiro número é esse. Ah, é preciso dizer que nós tivemos um momento específico que o então o major Cozendei, que era um dos responsáveis, ainda na sexta-feira, ele retirou aproximadamente 100 pessoas que estavam ilhadas. De que forma? Através de maquinários. Usando maquinários, ele fez um acesso e mais ou menos 100 pessoas saíram. Com vida e estavam ilhadas ainda na zona quente. Então, um total de 192 resgatados com vida e isso é importante. A partir de então, Defesa Civil, Vale e ah, algumas secretarias começaram a trabalhar a questão do número de desaparecidos. E o bombeiro passou então a tratar da estratégia de busca. Como seria essa busca? No primeiro momento, uma busca superficial em toda a extensão, toda a extensão. Num segundo momento a gente faria um trabalho de busca utilizando cães. E por que apenas no segundo momento? Porque naquele primeiro momento o terreno era absolutamente liquefeito. O cão afundaria, ele não tem como progredir. E por que só bombeiro? Quero destacar novamente, porque só bombeiro não utilizamos militares de exército, de polícia militar, voluntários, jipeiros, bombeiros civis, exatamente por causa do treinamento específico destes bombeiros para progressão no terreno em segurança. Em cursos, por exemplo, como o curso de salvamento em soterramento, enchentes e inundações. Homens experientes do nosso batalhão de emergências ambientais e resposta a desastre. Então, foi dessa forma que nós estabelecemos a estratégia inicial de fazer as buscas superficiais e apenas utilizando o sobrevoo de aeronaves, bem como os militares do Corpo de Bombeiros. Ainda no sábado, pela manhã, recebemos diversas ofertas a quem agradecemos e parabenizamos pela solidariedade de todo o povo mineiro, de todos os bombeiros militares do Brasil inteiro. Nós solicitamos um pequeno tempo para que a gente pudesse organizar toda a forma de Operação, é importante dizer: eu não tenho como, não tinha naquele momento como receber tantos apoios de uma só vez e não ter como empregá-los todos de forma imediata. Volto a dizer: a área precisava de um controle absoluto porque ela era de muito risco, não só pela instabilidade do terreno, mas pela instabilidade da barragem. O momento de receber os diversos recursos. E aqui eu quero citar eh, todos eles. Eh, aconteceu à medida que eu tinha condição logística e estrutural para receber cada um deles: de aeronaves da Marinha, aeronaves do Exército, apoio por parte do Serviço da Aeronáutica. Nós recebemos também corpos de bombeiros militares de São Paulo, do Rio de Janeiro, do Espírito Santo, de Goiás, Sergipe, Paraná. Santa Catarina, Alagoas, Maranhão, Distrito Federal, Bahia, Força Nacional de Segurança Pública, com bombeiros. Então, por parte da Força Nacional de Segurança Pública, vieram bombeiros. Então, nós recebemos de forma planejada cada uma dessas forças, para que cada uma delas pudesse estar é, revezando e dando o descanso devido. As outras que saíam, e também a cada um dos bombeiros militares que saíam, já que, como os senhores puderam ver em diversas imagens, o trabalho é extremamente extenuante, desgastante e de risco. Então, tem a questão física e a questão psicológica, ambas tratadas todo momento. É, nós recebemos também 136 militares ah, do Exército de Israel. Trabalhamos com eles durante os dias de domingo à quinta-feira, dando a eles todas as informações, toda a logística, todo o bombeiro de apoio, e pudemos fazer um trabalho muito efetivo dentro desse período em que nós resgatamos juntos nesta área 35 corpos. Então, bombeiro militar e o Exército de Israel localiz localizaram juntos nesta área de busca é, 35 corpos. O apoio foi feito dessa forma, e entendo que a explicação de por que usar paulatinamente foi colocado. Quero dizer que em nenhum momento faltou recurso, em nenhum momento nós deixamos recurso sem ser empregado. Então não existe nenhum momento em que nós não tivemos como aplicar o recurso que foi colocado à disposição. Então a utilização de cada um desses recursos Faz com que essa gestão tenha sido efetiva, a mais adequada possível, nem faltando e nem sobrando. Quero destacar aqui mais uma vez todo o trabalho integrado que foi feito com cada um dos órgãos e que, e que tem sido alvo de elogio em todo o Brasil. Volto a dizer: recebemos equipes do Brasil inteiro, recebemos equipes até do Exército de Israel. Todos eles fizeram questão de destacar como um dos pontos mais positivos essa forma integrada do trabalho de todas as forças de segurança pública e de todos os outros órgãos que ali estiveram para poder prover a resposta mais adequada em favor e em respeito a todas as famílias que perderam seus entes queridos. Então, o trabalho foi feito dessa forma, a estratégia dessa forma também. Até o presente momento, acabo de receber aqui mais uma informação, é, conseguimos localizar 180 corpos. 180 corpos. Então nós temos aí pela lista acertada até agora e de controle por parte da defesa civil, de 130 desaparecidos. Mas nós temos também um número é, bastante grande de segmentos corpóreos que foram encontrados. Então, o acidente teve uma dinâmica absolutamente violenta em razão do peso e da quantidade de lama de rejeitos que desceu. Então, nós temos um número muito grande de segmentos que está é, sendo identificado através de DNA por parte da Polícia Civil. E esse trabalho tem sido executado ao longo das últimas semanas, ele vai continuar. Então, essa lista de desaparecidos tende a baixar bastante à medida que o trabalho de DNA vai avançando e a gente vai identificando pessoas é, ou a identificação dessas pessoas baseadas né, naquelas, na, naquilo que foi retirado de cada um dos familiares como um, um é, material genético para poder fazer bater aí a identificação dos segmentos corpóreos que foram localizados. É, cabe destacar ainda neste momento que os trabalhos deverão continuar até que continuemos sendo efetivos no encontrar é, corpos e segmentos. Quero dizer que a extensão é imensa, a distância da barragem até o Paraopeba, onde nós já encontramos corpos ou segmentos, passa de 10 quilômetros passa de 10 quilômetros de distância. E nós continuamos sendo efetivos. Ontem nós encontramos 13 segmentos corpóreos. Hoje já encontramos um corpo e um segmento. Então isso tem sido é, de efetivo resultado nas buscas. Mostra claramente que a estratégia seguida e perseguida firmemente desde o princípio, ela tem sido muito efetiva, tem mostrado resultado dentro de cada uma das suas áreas. Com relação ao emprego dos homens, desde o segundo dia. Nós montamos um hospital de campanha com polícia militar e corpo de bombeiros militar. E esse hospital continua até o presente momento. Existe um protocolo seguido, protocolo esse, obviamente médico, que partiu do segmento da saúde do corpo de bombeiros e da polícia militar. Era indicado, então, uma profilaxia desde o primeiro momento para o emprego de cada um dos bombeiros que ali estiveram, militares, civis e bombeiros de outros estados. Então havia uma profilaxia que a seguida, é ministrado uma medicação, um antibiótico a cada um deles no início, é feito também um trabalho ao final dos trabalhos, ao final do emprego de cada um destes homens. Volto a dizer, todos eles indicados Bombeiros militares de Minas Gerais, de outros estados e os bombeiros civis. Bombeiros civis foram empregados? Sem dúvida nenhuma. Voluntários foram empregados? Sem dúvida nenhuma. No momento certo e fora da zona quente, que é a zona que poderia ser atingida pela barragem que ainda está no local, mesmo com a sua instabilidade. Eles foram empregados e foram. Na zona fria, que é principalmente nas florestas, onde inclusive encontraram segmentos. Isso é importante de ser destacado: o trabalho que os voluntários, bombeiros civis, também fizeram. Recebemos bombeiros civis e de diversas partes do Brasil, de Santa Catarina, inclusive de fora do Brasil, e foram empregados efetivamente. É, cada um dentro da sua área. Cada um dentro da sua especificidade. Não usamos bombeiros civis nem voluntários na zona quente, apenas na zona morna e zona fria, e atuaram na busca em todos os dias que ali estiveram, coordenados pelo trabalho do Corpo de Bombeiros Militar. Escalas de serviço, temos escalas diversas para cada um deles. É, os homens do Batalhão de Emergência Ambiental e Resposta a Desastres. Eles trabalham com a escala de sete dias. Esse é um protocolo internacional da Insarag, que dessa forma a gente faz o emprego de todos eles por sete dias, sendo que não existe, desde o primeiro dia, busca noturna. Não existe busca noturna. Encerrava o trabalho ao pôr do sol, os homens passavam então por toda a limpeza, toda a asepsia. Por todos os cuidados médicos, psicológicos e tinham seu descanso, e no outro dia eram empregados novamente. Mas eu tenho escalas de outros bombeiros também, que era, pode ser de um, dois, quatro dias, tudo devidamente controlado. Importante dizer que os protocolos médicos de cuidado para cada um daqueles empregados no local continuam sendo seguidos e revisados. E aí passa, não apenas por parte. Dos é, integrantes do sistema de saúde do Corpo de Bombeiros e da Polícia Militar, mas da Secretaria de Estado de Saúde e, ta, e, a, e também da Vigilância Sanitária em órgão do Ministério da Saúde. Tudo isso tem sido verificado dessa forma. Comandante, apenas uma pausa para o senhor poder tomar uma água e respirar, enquanto eu primeiro registro aqui a presença do nosso primeiro vice-presidente da mesa, do deputado Antônio Carlos Arantes, do líder do Bloco Liberdade e Progresso, deputado Cássio Soares, do deputado Douglas Melo, dos deputados Noraldino Júnior, deputado Bartô do Novo e do deputado, dos colega deputado Carlos Pimenta, registrada a presença de suas excelências. Eu faço aqui para o comandante a primeira indagação. O senhor trouxe uma primeira panorâmica. Nós já temos aqui para os deputados tomarem conhecimento que acabaram de chegar o último corpo foi acabado de anunciar para o comandante-geral do Corpo de Bombeiros, localizados 180 corpos e 130 desaparecidos até o presente momento. Esse é o total com relação à questão da vida humana. É, comandante, tem uma pergunta aqui que ela, ela precisa ser feita, até porque as competências do bombeiro. O alto de vistoria do Corpo de Bombeiros, um documento dispensado para qualquer empreendimento, é, esse alto de vistoria do Corpo de Bombeiros foi feito. Na empresa Vale, que operava naquele momento, o senhor tem conhecimento desse chamado AVCB? Se as condições estavam todas corretas, se atendia os requisitos e as normas que, que regem aí o corpo de bombeiros com relação a essa matéria? O que se refere ao auto de vistoria do corpo de bombeiros? Ele é para questões de incêndio e pânico. Então, cada estrutura passa por uma situação como essa. Então, eu poderia ter um AVCB para o escritório, para o refeitório, etc. Pelo que nós temos de informação, todas elas estavam adequadas. Nós não temos nenhum tipo de situação com relação à barragem. Essa questão da estrutura passa por parte dos órgãos ambientais. Comandante, com relação à composição química dos rejeitos da lama, declarada pela Vale, o senhor conhece ou tomou conhecimento dessa composição química? que afetou ali aquela região O senhor tem algum conhecimento sobre a matéria desde o princípio é, uma série de informações eram solicitadas é, volto a dizer né até Aqui... porque a pergunta o senhor já sabe é com a atuação okay. dos militares okay. que estão okay. diretamente lá mergulhados lá vou lama. chegar lá é, eu, eu sei que eu estou me estendendo mas eu queria dizer que uma operação gigante como essa tem uma série de ações centenas de ações de operação, de logística, de cuidados com a saúde, mas desde o princípio nós nos preocupamos com, a rela, com relação à condição da, do que tinha naquele rejeito, desde o princípio. Então nós colocamos o nosso bombeiro, sabemos que o rejeito era tal qual o que era apresentado em Mariana. Isso nos foi passado, era um rejeito muito similar ao que tinha em Mariana. E desde o princípio, nós solicitamos toda a composição química dos rejeitos, do que tinha ali, em termos de ah, chumbo, alumínio, etc. É, isso tudo nos foi passado, a gente passou inclusive para os outros órgãos para os bombeiros de outros estados, para o próprio pessoal do Exército de Israel. No primeiro momento, eles já perguntaram a composição dos rejeitos, isso tudo eles receberam. E volto a dizer, o acompanhamento médico e os protocolos para atendimento e a profilaxia e os cuidados com cada bombeiro militar e com cada um daqueles que tiveram contato tem sido feito por parte do Corpo de Bombeiros. Nós já identificamos, após é, esse trabalho de controle dos exames de sangue de cada um dos bombeiros que ali estiveram, cinco. É, não conformidades ou algo que passa do limite do aceitável na composição de sangue de cada um deles. Três para alumínio e dois para cobre. Mas é importante dizer que, nesse momento, o número ou aquilo que foi apresentado no sangue destes cinco bombeiros não é considerado intoxicação. Tanto que não existe nenhum procedimento a ser adotado com nenhum deles. Ou seja, não existe um procedimento porque não é considerado intoxicação, embora esteja um pouco acima do parâmetro. A única observação que se faz é aguardar e, dentro de 30 dias, fazer um novo exame de sangue em cada um deles. Não obstante. Corpo de Bombeiros se preocupa com todos os seus homens e estes que apresentaram algum tipo de elevação no metal de metal no sangue são afastados da operação para que possam fazer os exames daqui 30 dias. É, é importante dizer que, inclusive no meio acadêmico, essa exposição de cada um dos bombeiros ela está sendo estudada. Por quê? Não é uma exposição aguda. De uma grande quantidade de metal e um contato absolutamente é, forte, muito pesado, e não é também uma exposição crônica, aquela que fica dois, três anos em contato. As equipes se revezam e já é colocado que a própria, o próprio fardamento, bem como todo o equipamento que nós colocamos à disposição, a todos aqueles que têm contato com a lama, que é o roupão de neoprene, já é uma importante barreira para que o militar não tenha qualquer tipo de ah, intoxicação ou qualquer tipo de ah, entrada de, materia, de material químico no seu corpo. Então, esse cuidado todo nós temos, é, temos feito durante todo o momento. Pela ordem, senhor presidente. A palavra pela ordem, o ilustre líder do Bloco Liberdade e Progresso, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, nobres colegas, eh, quero aqui, antes de mais nada, eh, parabenizar o Coronel Estevo, comandante-geral do Corpo de Bombeiros, e na sua pessoa, cumprimentar todos os bombeiros militares que estão em serviço, não só lá nos resgates de Brumadinho, mas também ao longo dos nossos 853 municípios, que posso atestar a eficiência, competência e dedicação de todos os bombeiros militares no nosso estado de Minas Gerais e a satisfação que tenho Coronel Estevo de tê-lo como comandante geral sabendo que o corpo de bombeiros está em excelentes mãos conhecedor que sou da capacidade do profissionalismo e da dedicação de Vossa Excelência à frente da da corporação Coronel Estevo antes de mais nada é, dizer também que nós acompanhamos através da imprensa principalmente quando chegou o Exército de Israel para poder prestar aquele primeiro socorro, aquele auxílio humanitário, tão logo aconteceu a tragédia, nós acompanhamos algumas polêmicas que foram passadas pela imprensa, dizendo que Minas Gerais estava agradecendo e dispensando o apoio do Exército de Israel, depois de algum momento já prestado. Eu queria que o senhor discorresse sobre isso, se realmente foi dessa forma. Se eles fizeram o que deveriam ter sido feito, se nós não precisávamos mais daquele apoio, enfim, para a gente deixar bastante transparente essa situação. Desde o primeiro momento, primeiros contatos com a equipe de Israel se deu exatamente comigo, com o Coronel Borges, que está aqui, com o Coronel Giovanni, com o Doutor Wagner, chefe da Polícia Civil, ao longo do domingo, dia 27 de janeiro. Nós nos preparamos para recebê-los, nós nos organizamos, fizemos o planejamento de onde empregar. É, obviamente, eu precisava ter um contato com eles e mostrar um plano A e um plano B. Mas eu já tinha como empregá-los de imediato. Nós não queríamos é, perder qualquer tempo nesse sentido. E também fizemos um planejamento para que essa operação não interferisse naquela outra que já tinha a sua dinâmica. Ou seja, eu continuei com a minha operação completa do jeito que estava, sem sofrer qualquer tipo de interferência. E agreguei a todos os integrantes de Israel uma nova operação com uma nova dinâmica em outra área de uh, busca. Isso é que foi feito. Então, nós não perdemos nenhum momento, nenhum tempo, não houve solução de continuidade. Ainda no domingo à noite, após chegar. Toda a delegação, eu já fiz ali mesmo no aeroporto de Confins, o Coronel Borges estava comigo, uma primeira reunião de planejamento. Mostramos todo o trabalho, abrimos os mapas, demos as sugestões de trabalho, discutimos o emprego de todos eles, e na segunda pela manhã nós já estávamos empregando todos eles de uma forma efetiva, de acordo com aquilo que foi planejado, sem qualquer discussão. O trabalho, volto a dizer, foi absolutamente efetivo. Nós encontramos juntos, ao longo aí, de domingo até quinta-feira, 35 corpos. Eles utilizaram os equipamentos deles das melhor, da melhor forma possível. Discutimos estrutura de busca para todo o terreno. São extremamente organizados. Têm uma experiência em diversos outros desastres ao longo é, do mundo, de tsunamis, terremotos foram efetivos em todo o trabalho, quando é, já estavam planejados para trabalhar até aquele período. Era esse o planejamento inicial, trabalhar até aquele período. É, na reunião final de trabalho deles, eles elogiaram ah, de forma efusiva todo o trabalho do bombeiro, a garra, o empenho, a dedicação, a técnica empregada. É, a solidariedade desse bombeiro para cada um para com cada uma das famílias e disseram que fizeram tudo aquilo que estava planejado e que não havia na quinta-feira mais nada a agregar já haviam passado tudo aquilo para os nossos militares então o trabalho foi absolutamente efetivo de grande valia não apenas para nós que recebemos uma série de Informações, sugestões de emprego, mas também por parte deles, e eles perceberam que, a partir do momento que não havia mais nada a agregar, cumpriram aquilo que estava planejado. Não houve, em nenhum momento, qualquer tipo de desacordo. Eu posso é, afirmar, reafirmar isso, e a gente tem uma série de. Documentos, vídeos em que eles agradecem e enaltecem o nosso trabalho, assim também como nós estamos bastante agradecidos e impressionados com, cada, com a organização do trabalho deles e a forma como eles atuaram aqui. Obrigado. Dando continuidade, é, em razão da, da ausência do presidente Sargento Rodrigues, assuma a presidência e passo a palavra ao deputado Antônio Carlos Arantes vice-presidente dessa casa. Olá. Senhor presidente, nobres colegas, queria cumprimentar também aqui o Coronel Estevo, o Coronel Estevo amigo aí de mais de 20, 20 já vai casetada, né? Pessoa que a gente tem um carinho, um respeito e sabe da sua competência e fiquei muito feliz quando a vossa excelência foi é indicado para comandar o Corpo de Bombeiros. Realmente uma pessoa diferenciada. Queria cumprimentar também o Coronel Evandro Geraldo Ferreira Borges, também lá na chefia do governo militar, do governador do Estado, e que também temos muita esperança no seu trabalho. Também cumprimentar a nossa promotora né, de justiça Marta Alves Vaz e né, complementar a todos vocês aqui presentes as autoridades presentes vou te fazer Brunel Neus três perguntas duas me parece uma para a nossa promotora tem uma barragem ao lado lá que chegou-se até a falar que ela estaria estourando né a gente vê que ela mais é de água né e continua com a umidade, pelo menos as últimas, as últimas filmagens que, que, que eu vi. Como é que está aquela questão ali? Bom, desde o princípio, é, temos solicitado diariamente informações com relação àquela barragem. É, logo no início das operações, a gente pedia informações a cada uma hora de todas as medições, dos piezômetros. Para que a gente pudesse ter segurança no emprego dos homens na zona quente. Isso tem sido feito desde o princípio. A Vale tem atestado essa segurança através dos indicadores de todos os equipamentos que estão colocados exatamente no, pró no próprio maciço. É, no, domi no domingo, ou na segunda, agora já não me lembro se foi 27 ou 28, houve uma movimentação ou uma inadequação dos números que foram colocados pelo piezômetro. Então, ali, ela. Teve o seu grau de risco elevado e houve, então, um trabalho para evacuação de outras áreas que poderiam ser atingidas. Isso aconteceu em uma das manhãs. Depois os equipamentos continuaram mostrando uma estabilidade que dava um credenciamento para um grau de risco aceitável e nós voltamos a trabalhar é, de forma. Des, planejada como desde o dia 25 de janeiro. Então ela continua sendo monitorada diariamente. Os equipamentos estão sendo é, lidos a todo momento. É, ela tem sofrido aí um trabalho de esvaziamento. Então, inclusive durante a noite a gente aumenta a vazão de água que sai para que é, possamos garantir a segurança dessa barragem então ela continua sendo monitorada e está com um grau de risco aceitável para que a gente possa ter o bombeiro atuando na zona quente. Muito obrigado a outra pergunta que houve é essa quantidade de bombeiros acelerou se as buscas e tem com bastante sucesso mas ainda pelo jeito falta mais de 120 ainda pessoas corpos ainda para ser resgatado. Qual que é o planejamento? Qual que é a proposta da continuidade das ações, meu sabendo as dificuldades? A estratégia ela tem sido perseguida desde o princípio. No início dos trabalhos, as buscas eram superficiais e um uso muito grande de aeronaves. É, nós chegamos a trabalhar, então, com mais de 400 bombeiros, inclusive de outros estados, Força Nacional de Segurança Pública, os bombeiros da Força Nacional de Segurança Pública. 16 aeronaves fazendo busca em toda a extensão de uma forma superficial. Então, o bombeiro andava, rastejava ali a gente verificava alguma coisa até 50 centímetros abaixo. A partir daí, a gente começou a usar uma outra estratégia que foi com o emprego de cães, principalmente. A gente diminui o número de aeronaves. Então, a gente baixou para oito, nove aeronaves e um número menor de bombeiros. E agora nós estamos na terceira fase da estratégia que vai até o final. Então, nós dividimos. Toda a extensão, então, são aproximadamente 280 quadrículas de 125 metros por 125 metros. Para cada quadrícula dessa, nós temos uma frente de trabalho que tem uma escavadeira, uma pá carregadeira, dois caminhões e um emprego de cães. É feito então, a retirada do rejeito, é feito então, a verificação do rejeito. O cão passa para apontar ou não a presença de alguma coisa que indica um segmento corpóreo e esse trabalho será feito até o final. Então, nós temos um número menor de bombeiros e um número muito grande de maquinários. Hoje, nós estamos contando com aproximadamente 120 bombeiros, volto a dizer, chegamos a ter mais de 400. E nós estamos contando com mais de 50 maquinários, chegamos a ter 57. Vamos continuar dessa forma até que os trabalhos continuem efetivos no encontrar diariamente corpos e segmentos e até que a gente possa cobrir toda a extensão, bem como o trabalho do IML através da Polícia Civil através do IML, possa identificar os diversos segmentos corpóreos que ali estão, para que a gente possa baixar o número de desaparecidos da lista colocada. Só mais uma pergunta nesse sentido. Por exemplo, encontra um braço de uma pessoa, isso significa que encontrou o corpo da Não. pessoa? Não. O é, 180, é dado baixo? O é que, 180 é? que nós encontramos até agora é aquilo que a Polícia Civil considera como um corpo completo. Os segmentos estão sendo colocados para identificação através de DNA. E aí eu posso ter um, diversos segmentos, cinco, seis segmentos de uma única pessoa identificada, ou mesmo... É, um segmento de uma pessoa que não tinha, tenha sido identificada ainda. Então, a gente precisa aguardar o trabalho de identificação por parte do IML. Os 180 que nós temos são aqueles considerados corpos completos. Muito obrigado. Antes de fazer a pergunta a vale. doutora Marta, eu queria aproveitar, o Coronel Silva, e na pessoa do Coronel Borges também, não enaltecer todo o trabalho dos bombeiros, da Polícia Civil, do pessoal do IML, é, em todo sentido todos os segmentos voluntariados que participaram ativamente. Ontem, inclusive, realmente, nós fomos na Associação Comercial, era posse do nosso amigo o Diniz, que estava é, tomando posse como presidente da Associação Comercial e não, não. Isso, não, não, não a Associação Comercial. E os senadores, estavam os dois senadores, estavam eu lá, muitos deputados, muitas autoridades, todos foram convidados para a mesa, e a maioria foram, foram não tem sido normalmente, foi aplaudido, mas aí chamaram o coronel estevão e também uma moça, uma militar. Né? Aí foi aplaudido de pé por uns três minutos. Aí. Então mostra, assim, o carinho da população, o reconhecimento da população, é, foi muito claro eu, eu, e foi assim até emocionante. Exatamente. Né? É. Eu queria é, agradecer o presidente que assumiu, que nos convidou. O Agnaldo Diniz. Exatamente. Né? E dizer que o reconhecimento ali, aqui também na própria posse dos senhores na Assembleia, recentemente no Tribunal Regional Eleitoral, mostra o reconhecimento de toda a sociedade. Do trabalho e do esforço de todas as forças de segurança pública, é, porque todo o esforço que a gente tem feito ali, o desempenho, é em respeito profundo a todas as famílias que perdeu o seu ente querido. Então. Estamos trabalhando de forma bastante intensa, empregando toda a nossa técnica, empregando toda a nossa condição física para dar a melhor e mais efetiva resposta em respeito a cada um dos familiares. Obrigado. O mas, o... O... Sargento, o... Senhor... O presidente, presidente, eu queria só fazer é... mais uma é, mas... pergunta para a promotora. Não, mas nesse momento não dá, deputada Arantes, porque a promotora não fez a exposição dela ainda. O comandante-geral do Corpo de Bombeiros é o primeiro a fazer a exposição. Ah eu queria contar com a colaboração de vossa excelência para logo Desculpa. em seguida a gente passar a palavra ao coronel Borges que é a chefe de gabinete militar e o coordenador estadual de defesa civil e depois nós deixamos aqui os dois na primeira etapa porque tem atuações que uma complementa a outra né e depois a doutora Marta Larcher que representa a força-tarefa do, do Ministério Público é, para as questões ligadas na área criminal e as outras ações de competência do MP. Eu pediria aos colegas deputados que a gente pudesse ouvir primeiro as autoridades e eles anotassem. Né? Já estou aqui com a, com a lista dos inscritos, porque senão a gente não consegue avançar e a gente só fica apenas num, em uma autoridade só fazendo esse ping-pong. Pedir um pouquinho de paciência aos colegas deputados e logo depois, se tiver alguma outra pergunta a ser feita ao, coro, né, ao comandante de Corpo Bombeiro, não há problema nenhum. Ok? eu passo a palavra, com a compreensão dos colegas deputados, né, ao Coronel PM Evandro Geraldo Ferreiras Borges, que é o chefe do gabinete militar e coordenador estadual de Defesa Civil. O senhor tem a palavra. Excelente, deputado Sérgio Rodrigues, a pessoa de que eu todos os demais deputados é, da comissão que presentes, o Coronel Estevam, apesar amigo e companheiro da Labuta do dia a dia, a doutora Marta, representante do Ministério Público. É, agradecer a oportunidade de estarmos aqui nessa casa hoje é, para podermos expor um pouco do trabalho que vem sendo realizado é, no sentido de mitigar o sofrimento em decorrência do desastre com a barragem da Vale em Brumadinho. É, desde, eu vou tentar ser bem breve, aproveitando aquela fala que eu não estevo, que são muitas áreas comuns. Nós estamos juntos em Montes Claros quando recebemos a notícia é, do rompimento da barragem. E de imediato deslocamos de volta de retorno a Belo Horizonte. E já por volta de três horas da tarde, quatro horas, nós já estamos em Brumadinho fazendo a primeira reunião de trabalho no primeiro posto de comando que foi estabelecido próximo à represa, à barragem que havia sido rompida. E uma preocupação desde o primeiro momento, e para que nós entendamos, a defesa civil atua de forma sistêmica, pelo próprio conceito na, na, na lei, na coordenação dos trabalhos de socorrimento. De prevenção, de atendimento às vítimas de desastres nesse estado. E esse trabalho se dá justamente em, em torno da coordenação dos esforços das instituições envolvidas no atendimento e socorrimento dessas pessoas. E, desde o primeiro momento, a primeira preocupação nossa era o acolhimento e atendimento às vítimas, né? não só aqueles diretamente atingidos pelo desastre, mas também os afetados, aqueles que eram alcançados de forma indireta. É, e aí nós temos os familiares né, os moradores da, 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 da vizinhança do local do desastre, de desastres e nessa preocupação uma das primeiras medidas foi justamente fazer o acolhimento estabelecimento do posto de controle é, na faculdade de asa é, estação conhecimento para re, acolhimento cadastramento e listagem das pessoas que estavam sendo acolhidas com atendimento psicossocial de saúde mental, é, atendimento médico, acolhimento, e tudo isso viabilizando todo o atendimento necessário junto aos órgãos envolvidos é, no âmbito do Estado. A todas as, as CETOPs, secretarias de, de, de desenvolvimento econômico, a própria CEMAD, o é, Ministério Público tem sido um grande parceiro, defensoria pública no atendimento dessas pessoas, dos seus direitos. E o restabelecimento inicial dos serviços essenciais, que era que, num primeiro momento, havia uma preocupação muito grande em torno do abastecimento de água da região. A Copasa, que também estava conosco lá, nós conseguimos fazer é, as, a, a, os encaminhamentos necessários para que é, o abastecimento de água do manancial do Paraupeba fosse interrompido e fosse desviado para um outro manancial de água de Rio Claro, para que não houvesse prejuízo no abastecimento de água da população. O que foi plenamente atendido de forma muito rápida, nas primeiras 12 horas, esse, esse abastecimento de água da região metropolitana de Belo Horizonte, não houve nenhum prejuízo. Por essa intervenção que fizemos. Da mesma forma, é, havia uma necessidade de restabelecimento de energia elétrica das residências a, a, que haviam é, tido o fornecimento interrompido em virtude do rompimento da barragem. E a CEMIG, em menos de 24 horas, conseguiu fazer o restabelecimento da energia elétrica desses locais. É, tudo isso via a intermediação e coordenação dos trabalhos da Defesa Civil. É, na Estação Conhecimento, nós tínhamos lá as equipes de. Psicólogos, assistentes sociais que faziam o acolhimento dessas pessoas, é, com o estabelecimento da listagem e, e destinação das pessoas que estavam desabrigadas é, para hotéis e é, é, acolhimentos da região, a empresa fornecendo todo é, o aporte logístico para acolhimento dessas pessoas, transporte, é, e tudo isso coordenado pela Defesa Civil. É. Então, é importante entender que toda essa barragem de Rio Manso, né, do Manancial de Rio Manso, que foi. Foi, foi desviado o sistema de abastecimento de água. Todo esse esforço é, no sentido de dar o, o atendimento necessário que era o objetivo principal nosso de é acolhimento das pessoas, né, do povo daquela localidade. É, o, todo o trabalho e aqui eu ratifico as palavras do Coronel Estevo, foi um trabalho que ele tem sido frutuoso e tem dado certo é, e ele aconteceu da forma como vem sendo desempenhado pelo entendimento e pela interlocução e voluntariedade, anseio das instituições envolvidas em trabalhar de forma conjunta, houve e tem havido uma afinação muito grande, onde o objetivo maior era justamente fazer o atendimento das pessoas e o, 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 o centro de comando e controle estabelecido na faculdade de asa possibilitou que todas as agências ali envolvidas pudessem trabalhar de forma coordenada e eu não digo só no âmbito do estado as agências federais, que é a Defesa Civil Nacional, desde o primeiro momento tem se feito presente e nos ajudando na coordenação desse trabalho, nos esforços. As agências federais, IBAMA, Exército Brasileiro, Força Aérea Brasileira, todos os órgãos envolvidos que tinham participação na área estavam ali congregados, Polícia Militar, no CICC, a própria Defesa Civil, Bombeiros, Polícia Civil, todos os órgãos ali, os esforços envolvidos. A Defesa Civil Municipal é, o, a, o, tem um papel importante nisso aí, que é na coordenação dos trabalhos e nos dando um apoio, o um, um aporte necessário. Então, esse trabalho foi desenvolvido e ele tem sido, tem tido sucesso em virtude dessa, desse anseio, dessa, dessa união entre as agências. No é, primeiro momento, nós estabelecemos também, havia uma, toda uma discrepância em torno da listagem das pessoas, que havia um anseio muito grande das pessoas saberem como que isso estava sendo feito, a Defesa Civil. É, paralelamente à lista que estava sendo divulgada Pela empresa, iniciou um trabalho é, Junto com nossos órgãos de inteligência sentido de fazer um acompanhamento refinado é, Das pessoas Atingidas e afetadas E hoje nós temos esse quadro aí de 180 Óbitos confirmados Mais 127 pessoas desaparecidas Confirmadas, nós pegamos a listagem As várias listagens que existiam Dos órgãos, cada órgão começou a fazer uma listagem Nós vamos pegando essa listagem E hoje nós temos um quadro bem mais próximo Da realidade, onde nós Além da busca em sistemas, nós fizemos a busca ativa, nós fomos buscar confirmar quem eram essas pessoas, se realmente estavam desaparecidas, porque, no primeiro momento, surgiu uma dificuldade muito grande. Com o anúncio do, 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 é, é, do valor que a Vale estava liberando previamente para atendimento e socorrimento das pessoas, das famílias, é, houve uma procura muito grande de pessoas mal, mal intencionadas, é, fraudes, né? na verdade, fraudes, é, tentando obter esse valor. E nós tivemos que ter um trabalho muito grande, um critério muito grande de fazer essa seleção e acompanhamento dessas listagens. E hoje nós estamos aí com é, é, uma listagem bastante próxima da realidade, onde nós temos aí em torno de 307 desaparecidos, entre óbitos e desaparecidos confirmados, com a possibilidade aí de chegarmos ainda a 332, que são números de pessoas que ainda nós temos que é, confirmar e realizar a busca ativa nos locais ainda. então a, Fora isso, a listagem de pessoas não identificadas é, que não, ainda não pudemos confirmar, devido a homônimos e nomes que sem nenhum dado de qualificação, mas que é, no primeiro momento a gente não tem ainda um quadro maior. Mas confirmados até o primeiro momento, 180 mortos e 127 pessoas desaparecidas confirmadas, totalizando aí 307 pessoas atingidas diretamente entre desaparecidos e óbitos. É, Tivemos também, nessa listagem, um o cuidado de fazer o acompanhamento é, das pessoas é, localizadas, foram localizados e confirmadas 487 pessoas, é, 47 pessoas desabrigadas, a Defesa Civil Estadual coordenou os trabalhos da Defesa Civil Municipal no sentido de fazer a avaliação das residências é, afetadas, os trabalhos de avaliação meio de danos. É, hoje nós estamos aí com é, é, mais de 160 residências já vistoriadas, restando ainda em torno de 100 residências, mas o trabalho continua sendo feito pela Defesa Civil mas, Municipal. Afetadas, comandante? Qual é o número? É, pessoas? De, não, residências. Residências em torno de 240 residências é, afetadas. É, esse trabalho ainda está sendo, tá sendo feito ainda pela Defesa Civil Municipal, que tem responsabilidade por isso, deputado. É, então é, é um trabalho que ele é feito a miúde, né? De forma diuturna. Havia uma preocupação no primeiro momento também em torno das rodovias que haviam os acessos que haviam sido obstruídos é, pela, pela lama de rejeitos da barragem e havia uma, é, é, uma preocupação muito grande no primeiro momento da rodovia que ligava a localidade Alberto Flores, porque o aterro sanitário do município ficava estava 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 isolado. E de, de imediato nós é, começamos a buscar alternativas para a liberação daquela rolovia que era prioritária, porque o recolhimento do lixo da cidade é, já estava prejudicado, e a gente poderia termos um outro problema, que era uma questão de saúde pública. A aproximação do período escolar também, é, muitas, muitas crianças estavam com dificuldade de deslocamento do transporte escolar para a cidade. É, nós fizemos gestão junto ao Exército Brasileiro e trouxemos equipes de engenheiros do batalhão de engenharia de Itajubá para fazer uma avaliação sobre a possibilidade de lançarmos uma ponte aérea sobre a, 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 aquela, aquele trecho que estava interditado. Não foi possível, devido à avaliação, pelo, pelo, pela dimensão do vão, e, de imediato, nos sentamos com os engenheiros do DR, da própria Vale, e no sentido de que pudessem buscar uma alternativa para a liberação daquela via. E hoje nós já estamos aí, com, já com bastante avançados na liberação da rodovia pela uma ponte provisória metálica que está sendo construída é, naquele local. Houve a necessidade de fazer a elevação da pista, a tentativa inicial de liberação à água é, do córrego que estava é, é, percorrendo a rodovia. Não foi possível essa, obter êxito, mas é, isso já está bem, bem, bem coordenado e a solução para isso já, está, já foi encontrada. É, existem algumas áreas ainda que estão obstruídas e, na semana passada, nós conseguimos... É, é, recomendar que a empresa fizesse a drenagem dessa água, para que a lama é, não, não fosse possível ainda, nesse primeiro momento, a dragagem, porque é, é, esse loca, esses locais ainda são objeto de busca, se podemos encontrar corpos ainda naquele local. Né? A parte de, de, de ajuda humanitária, a gente destaca que é, a. a, a a solidariedade do povo mineiro, é, do povo brasileiro como um todo, nós recebemos ajuda humanitária de todo o país, caminhões é, é, de, de ajuda chegando do sul do país, do nordeste, é, de todo canto do país chegando ajuda. Chegou no momento que nós tivemos que pedir que as ajudas é, fossem cessadas por causa justamente é, pelo cenário, nós tivemos um número é, limitado de pessoas atingidas, de desabrigados e a quantidade de recursos que nós tínhamos recebido e que estavam os depósitos tanto da Defesa Civil quanto dos Servas quanto do, do local destinado na cidade que era o ginásio poliesportivo a quadra poliesportiva da cidade nós estávamos com uma situação extremamente lotada então e muitos produtos com data de vencimento é, apesar de pedirmos produtos não perecíveis então havia uma preocupação daquilo ali é, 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 tomar uma proporção muito grande e também a gente ter per, estar perdendo o produto, a parte desses produtos é, então a gente pediu para acessar justamente por isso, porque nós já tínhamos é, recurso humanitário em, em quantidade mais do que suficiente. E mais recursos chegando, isso aí teria que abrir novas frentes de trabalho, seria uma demanda de mais pessoal, e muitas vezes a gente ia retirando reforço e recursos de áreas prioritárias naquele momento para nós de socorrimento às vítimas. Por isso, nós pedimos para parar. Mas hoje nós temos. É, a questão do, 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 da entrega de água potável foi coordenada também junto à Copasa e junto à própria empresa, a contratação de caminhões-pipas para a distribuição de água potável para as residências, para as famílias que estavam com o fornecimento interrompido, e a própria Copasa já trabalhando no restabelecimento desse desse, desse atendimento. É, o atendimento, o recolhimento e alimentação de animais, é, que foi também coordenado pelas pela Defesas Civil o deputado Norodinho esteve lá conosco em vários momentos, também fazendo o recolhimento desses animais, Muitos animais, no primeiro momento nós tivemos uma dificuldade porque a prioridade era realmente as operações de busca, mas posteriormente isso foi coordenado e os animais que não puderam puderam, não tinham condições de retirada imediata, receberam alimentação no local. O mandante tem o um número desses animais que esses animais domésticos que foram mortos e os que foram resgatados, tem Eu não tenho nesse momento agora esse número, eu posso passar para a pessoa posteriormente. Obrigado. É. É, tudo aquilo foi tratado pelo corpo de bombeiros. Nós temos número e o deputado Noraldino já tem um requerimento também para uma audiência pública que vai tratar especificamente disso, disso aí. Eu vou encaminhar aqui o tenente-coronel Ângelo que tem relatado tudo aquilo em termos de animais que a gente é, recolheu, corpo de bombeiros. Ok. É, então é, é, houve toda essa preocupação, né, é, no sentido de dar esse atendimento imediato e, e necessário às, às em todas as frentes que foram abertas, né? e o trabalho ainda continua de forma ininterrupta. Nós temos equipes da Defesa Civil em Brumadinho desde o primeiro momento, em 24 horas. O pessoal tem trabalhado bastante no, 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 no atendimento das necessidades, das necessidades da população local. O posto de comando hoje foi transferido já há duas semanas para o Clube Aurora, uma vez que a Faculdade Asa necessitava retornar ao período escolar, e isso acaba impactando de forma significativa na população. Fizemos a agilização também junto ao governo do Estado é, do, do, do decreto de, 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 de decretação de estado de calamidade pública para que o município pudesse ter agilidade nos processos de socorrimento e atendimento da sua população. E o governador já homologou esse decreto já na semana passada, logo que o processo correu rapidamente, que chegou por parte da prefeitura com todos os requisitos preenchidos. Então, esse atendimento. Foi dado condição ao município de fazer todo esse, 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 esse procedimento. Uma questão que surgiu também no meio do, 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 da crise, como um todo, foi a necessidade a gente, da barragem é, que ainda está intacta. É, havia uma, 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 uma preocupação em torno do rompimento dessa barragem, e poderia impactar também é, na, na região central do município de Brumadinho e foi necessário que a Defesa Civil empreendesse um plano de evacuação daquela, daquela área, de forma é, que a população pudesse ter conhecimento quais locais elas deveria, ela, é, os, os moradores, a população deveria se dirigir em caso de rompimento, porque é, a lama não chegou até o centro do município, mas a água do rio, do Paropeba, sairia da, da, da sua calha e poderia inundar residências na região central de Brumadinho. A gente tinha um número estimado de mais de 2 mil pessoas que poderiam ser atingidas. Então, a Defesa Civil Elaborou um plano de contingência de evacuação dessas pessoas, um plano de emergência. Hoje foi feito todo um processo de divulgação, de treinamento com essas pessoas. Então, em caso de evacuação da área, a população já tem hoje definido quais locais que são definidos como ponto de encontro e ali elas, recebendo orientações, seriam deslocadas para os locais orientados e recomendados pela empresa. Então, tudo isso já foi implementado, a Defesa Civil continua acompanhando esse trabalho em loco. É, ainda continuamos continuamos no local fazendo a coordenação dos, do, dos, dos trabalhos é, Há ainda um envolvimento muito grande da parte da CETOP, da Secretaria do DR é, Secretaria de Direitos Humanos, Secretaria de Saúde Nos apoiou muito na questão da disponibilização de profissionais da área de saúde Psicólogos, é, de assistentes sociais que pudessem fazer o atendimento dessa população E isso permanece, fora o atendimento que nós requeremos que a empresa fornecesse e prestasse e continuamos fazendo é, todo o acompanhamento é, e socorrimento, atendimento das pessoas, das vítimas do desastre é, no alcance do município de Brumadinho. Era isso é, que nós tínhamos a passar nesse primeiro momento. É, agradeço muito a oportunidade. Há uma preocupação muito grande. Hoje nós estamos também buscando tecnologias que possam auxiliar no, no acompanhamento e no monitoramento dentro da parte da, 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 da Diretoria de Prevenção de Risco e Desastre da Defesa Civil que possam vir ajudar. Na é, detecção e acompanhamento dessas barragens no Estado, já há um trabalho muito grande da nossa parte. É, o governo tem se mostrado muito preocupado com essa questão, sempre dizendo, ressaltando, que a parte de segurança de barragens, a parte de, é, de fiscalização de estabilidade de barragens, compete a, a, aos órgãos federais, competindo ao, ao, ao governo do Estado, aos órgãos do Estado, fazer a parte de licenciamento ambiental. Mas, ainda que o que, é, é, a DNPM, a ANM, né, é, hoje a Agência Nacional de Mineração, tem sido também uma parceira muito grande, todas as, as questões que têm envolvido essa, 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 esses problemas de barragem têm sido muito solícitos e nos atendido na questão das vistorias acompanhamento dos resultados. É, prova disso, nós já tivemos aí, depois de Brumadinho, mais quatro. É, incidentes de onde houve necessidade de fazer evacuação de pessoas no, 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 no Estado. Então, nós mantemos o acompanhamento dessa situação no âmbito do Estado e esperamos, sim, que a gente possa, é, ao longo do tempo, aí trazer um pouco de alento para a população de Brumadinho, que já sofreu com essa, com essa tragédia e cujos, cujos impactos ainda tendem a perdurar durante um bom tempo, ainda é, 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 no âmbito desse Estado. Muito obrigado. Sofrendo sofreu está sofrendo e vai perdurar por muitos e muitos anos até porque a perda da vida humana né Romano? não tem como né não tem dinheiro da vale que vai conseguir né, pagar a perda de um ser humano né? infelizmente não é assim que o, o diretor presidente pensa né aquela cena lá na câmara dos deputados numa frieza ele sequer sequer levantou em respeito ao um minuto de silêncio proposto pela, pelos trabalhos da comissão aquele dia ele permaneceu sentado Todos os parlamentares e senadores presentes levantaram em respeito ao um minuto de silêncio e ele ficou sentadinho, frio, como se a coisa fosse tratada em igual número, né? Se eu estivesse lá trabalhando dia e noite com os policiais e bombeiros militares, o pessoal da saúde diretamente envolvido, eu queria ver se, se a reação dele seria essa, né, comandante? É, não tem como mensurar o valor da vida, é inestimável, e isso impacta todos que estão ali. É... Da nossa parte, deputado, o quem pode dizer é, é, mais uma vez, as instituições do Estado, principalmente as, as instituições na área de segurança, mostram o seu valor no âmbito desse Estado. É, a União, a, a abnegação que os profissionais de, têm demonstrado, é, independente de quaisquer as exceções, mas justamente em prol da vida, em prol do bem-estar da população do Estado, é algo que a gente tem que ressaltar aqui, porque essa interação tem sido fundamental e tem sido a diferença nesse contexto. Agradecemos a participação nesse momento. Passamos a palavra à doutora Marta Alves Larcher, promotora de justiça, que aqui neste ato representa o doutor Sérgio Toné, procurador -geral de justiça. A senhora, tem a palavra, doutora. Bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer o convite em nome do Dr. Antônio Sérgio Toné. Ele, em razão dos diversos compromissos, não pôde comparecer, mas me pediu que comparecesse em nome da Força Tarefa, em nome do Ministério Público. Agradecesse o convite, parabenizasse a Comissão de Segurança Pública pela iniciativa. Né? Antes de, de fazer aqui um relato sobre como tem sido o trabalho do Ministério Público né? desde o dia 25 de janeiro, eu não poderia deixar de render homenagens aqui e reconhecer o trabalho do corpo de bombeiros e da defesa civil. Né? É um trabalho que enaltece o povo mineiro e se essas duas instituições já prestavam um trabalho relevante antes desse evento, a atuação delas destacada, no, o esforço, a dedicação, o respeito. Né, as vítimas só reforça o, o, o papel valioso que os senhores têm, né? Bom, não é, vou fazer aqui um breve relato do que tem sido a atuação do Ministério Público, né? É, desde o dia 25, logo a, a partir da notícia da divulgação da notícia do rompimento da barragem, o Dr. Antônio Sérgio Toné determinou o deslocamento de uma equipe. Do nosso NUCRIM, o Núcleo de Investigação de Crimes Ambientais, né, para que comparecesse abrumadinho e, juntamente com as demais autoridades do Estado, ligadas à, à defesa social, é, iniciasse a apuração né, das causas dos danos. E os efeitos também, né? a extensão dos danos. É, na, no dia seguinte, no dia 26, foi montada né, uma equipe, uma força-tarefa, composta por mais de 15 membros do Ministério Público, com atuação na área ambiental, na área de direitos humanos, na área de saúde, infância. É, então, é, essa essa equipe ela se dividiu, né? uma parte atuando na questão ambiental. Outra parte atuando na, na questão socioeconômica de apoio às vítimas, e uma terceira parte com a questão criminal. Né? É, foram instaurados alguns procedimentos, né? é, no âmbito da tutela do meio ambiente, foi instaurado. É um inquérito civil lá na, na comarca de Brumadinho, né? e, nesse, e esse inquérito civil deu origem a uma tutela cautelar em caráter antecedente, em que o Ministério Público buscou, junto à Justiça da Comarca de Brumadinho, o bloqueio do valor de 5 bilhões de reais para garantir a implementação de medidas emergenciais né? para evitar a ampliação do dano. E também a adoção de medidas necessárias para evitar o rompimento da, daquela quarta barragem, né, da Barragem 6, que ainda está lá e que houve a notícia de que ela corria risco de romper-se. Né? Além desse procedimento, foi instaurado também um, um procedimento de investigação criminal, que ainda está em curso. Né? Dentro desse procedimento, é, é capitaneado pelos promotores criminais, pelo GAECO, pelos promotores de defesa do patrimônio público é, e pelo CAOMA, juntamente com a Polícia Civil, nós estamos investigando crimes ambientais. Né? É, temos também em foco o crime de homicídio e o crime de falsidade ideológica, consistente na, na, no fornecimento, né, na apresentação de laudos falsos. As autoridades viabilizando a operação do empreendimento. Né? É, também foi instaurado um procedimento para é, identificar os danos às vítimas, danos materiais e morais, né? e salvaguardar os seus direitos. Nesse aspecto, nós temos trabalhado em conjunto com a Defensoria Pública Estadual e a Defensoria Pública da União e com o Ministério Público Federal também. Né? É, e ainda temos um inquérito civil em Belo Horizonte instaurado para apurar os efeitos do rompimento da barragem na região, na bacia do rio Paraopeba. Né? É, foram ajuizadas, como eu falei, algumas ações civis públicas de natureza cautelar. Né? É, no âmbito do meio ambiente, nós conseguimos essas medidas de bloqueio de 5 bilhões e de adoções de medidas emergenciais para evitar o rompimento da barragem. Obtivemos também na comarca de Brumadinho, é, em sede de tutela cautelar, o bloqueio de 5 bilhões. Então, o Ministério Público conseguiu o bloqueio total de 10 bilhões de reais. Né? e garantia de moradia para aquelas pessoas que tiveram que ficaram desabrigadas em razão do, do evento, né? Nessa ação, num segundo momento, nós vamos pleitear também a reparação de todos os danos envolvendo não só as pessoas é, diretamente atingidas, aquelas que perderam suas moradias, os seus familiares, mas os comerciantes, a população de um modo geral, o próprio município, que teve a sua economia severamente abalada pelo evento. Né? É, além disso, ainda existe uma outra ação civil pública tramitando aqui em Belo Horizonte, em que o Ministério Público busca garantir as condições de segurança de 57 barragens de propriedade da Vale. Né? Dentro desse número de 57, nós identificamos, a partir de documentação fornecida pela própria Vale, 10 barragens que estariam em situação crítica. E o que nos alarmou muito, que a Vale já tinha conhecimento dessa situação, pelo menos desde junho do ano passado. Né? E dentro dessa lista de dez barragens críticas, duas já haviam rompido. Então, isso nos alarmou muito e nos levou a ajuizar essa ação aqui na capital, em que foi determinado que a Vale adotasse todas as providências necessárias para garantir a estabilidade dessas barragens e não sendo possível garantir essa estabilidade, que promovesse é, a remoção cautelar das pessoas para que elas não fossem atingidas no caso de eventual rompimento. Né? Doutora Marta, pois a não? senhora disse que 57 barragens da Vale, 10 em situação crítica, que a Vale tinha conhecimento desde julho do ano passado. Hum. Dessas dez aí está incluída a do córrego do feijão? Estava, E eles incluído. tinham conhecimento Sim. do risco? É. Ok. Tá bom? Bom, ainda dentro, já agora já numa fase de atuação extrajudicial, né? O Ministério Público também expediu recomendações. É, uma das recomendações foi para que a Vale elaborasse um plano. É, emergencial de resgate e cuidado da fauna, né? disponibilizando maquinários, alimentação, veículos e cuidado dessa fauna até que ela pudesse ser é, entregue ao responsável. Né? Fizemos também uma recomendação relativa à preservação do nosso patrimônio histórico. É, ainda não foi possível aquilatar efetivamente, é, o quanto desse patrimônio foi atingido. Né? Nós estamos fazendo esse trabalho, mas de qualquer forma foi determinado que ela, que a Vale se antecipasse, identificasse esse patrimônio é, e tomasse as medidas necessárias para garantir o seu resgate e a preservação. Né? Uma terceira recomendação diz respeito à proibição da pesca na bacia do, do, do Paraopebas, tendo em vista que o recurso hídrico se tornou inadequado ao consumo humano e à utilização para dessedentação de animais, né? É... Começamos logo após o acidente a discutir com a Vale um termo de compromisso preliminar em que ela adotasse medidas emergenciais. Né? Houve muita dificuldade a, é, para se chegar a um acordo. Ainda não chegamos a uma totalidade do que entendemos que é devido. Né? É isso até essa posição da empresa é, nos levou, levou o nosso procurador geral. A, a, a falar que a boa vontade da Vale deveria sair da mídia e ir para a mesa de negociação, tamanha a dificuldade que nós encontramos é, nesse primeiro momento para a negociação. Esse, é, esse acordo é de reparação, não é isso? É, são de medidas emergenciais. Por exemplo, no dia 20, na, durante uma audiência na Sexta Vara de Fazenda Pública aqui da capital, numa ação ajuizada pelo Estado de Minas Gerais aqui o Ministério Público Estadual e a Defensoria Pública Estadual aderiram na condição de autores e também o Ministério Público Federal, a Defensoria Pública da União e a União aderiram como amicus curiae é, foi celebrado um é, parcial, um acordo parcial, né, onde ficou acertado que a Vale é, pagaria uma ajuda emergencial que não será descontada de uma futura indenização né, para as famílias diretamente atingidas pelo evento. Em relação a Brumadinho, toda a população do município terá direito a essa ajuda. Em relação à população de outros municípios, terá direito à ajuda quem residir até um quilômetro da Calha do Rio, né? Essa ajuda emergencial consiste no pagamento de um salário mínimo para cada adulto da família, meio salário mínimo para cada adolescente e um quarto de salário mínimo para cada criança da família além disso uma cesta básica né isso como uma ajuda emergencial para as famílias atingidas né além disso nós propusemos a vale é, e sabemos que ela tem feito algumas ações né não foi não não ela não aceitou o acordo mas sabemos que ela tem feito algumas ações até por determinação da secretaria de estado de meio ambiente no sentido de estancar o carreamento de volume de rejeitos e lamas, né? construindo estruturas de contenção, é, realizar o manejo e a remoção dos rejeitos com a disposição ambientalmente adequada. Agora parte dessa ação é, está suspensa em virtude da possibilidade de, nessa ação, ela é, atrapalhar a questão do resgate dos, dos, dos corpos, né? é, adotar também medidas urgentes para evitar. Com Contaminação de nascentes e de captação de água, né? É, controlar imediatamente a proliferação de espécies vetores de doença, como ratos, baratas, né? Contratar assistência técnica às comunidades atingidas, isso foi uma das obrigações que ela aceitou formalmente no acordo preliminar da sexta vara. Já estamos em busca de uma, de uma empresa que, posse, que possa assessorar tecnicamente aos atingidos, tendo em vista a, a situação de hipossuficiência deles e da própria dificuldade de lidar. Com uma questão tecnicamente muito complexa. Eles já entram num processo de negociação em desvantagem dada a complexidade da situação. Então, foi parte do acordo preliminar que a Vale custei uma assessoria técnica para eles. Né? É uma coisa que a Vale já aceitou também, através de um acordo preliminar, foi contratar uma auditoria independente para auxiliar o Ministério Público na análise da eficácia das medidas que ela está adotando para contenção dos danos ambientais. Né? Bom. É a, a, nós nesse trabalho todo nós é, chegamos a algumas conclusões né que remete a uma análise conjuntural da política estadual de meio ambiente né é, por que, que um acidente dessa, dessa magnitude acontece, né? Não acontece por um fator único, né? É um conjunto de fatores. E se a gente não aprendeu a lição quando do rompimento da barragem de Fundão, eu acho que agora nós temos mais uma oportunidade, infelizmente, né, que custou a vida aí de mais de 300 pessoas e é a destruição da economia de um município, é a oportunidade de aprender essa lição e corrigir, né, esses gargalos que contribuem para eventos dessa natureza, né? O primeiro desse gargalo que nós identificamos é a deficiência de planejamento, ou seja, é o, o, a deficiência de planejamento e a predominância do interesse econômico em detrimento da vida das pessoas e da qualidade ambiental, né? Nós não temos dúvidas nesse um mês de investigação que a Vale fez uma conta. Ela fez a seguinte conta: a barragem pode romper, né? Mas o que, que, me, o que, que é mais compensador para mim? Eu parar a atividade, porque ela teria que parar a atividade, porque ela não teria onde dispor o rejeito. Eu parar a atividade aí por cerca de um ano e meio, dois anos, para poder recuperar a estrutura ou descomissioná-la efetivamente e procurar um outro local para dispor o rejeito. Ou eu pagar a conta se a barragem romper. Né? E ficou muito claro para a gente que ela assumiu o risco do rompimento da barragem. Porque os custos que ela estimou, inclusive em estudos internos a que nós tivemos acesso, é muito inferior ao custo da, barra, do, da paralisação da atividade econômica. Para vocês terem uma ideia, em 2018 o lucro da Vale foi 39 bilhões. No terceiro trimestre de 2018, o lucro beirou os 9 bilhões. E, pelas estimativas que ela fez, ela teria um custo de indenização inferior a 6 bilhões, que beirava 6 ou 7 bilhões de reais. Aí eu também não posso afirmar categoricamente se essa conta que a Vale fez está correta. A gente encaminhou isso para o nosso departamento para que eles aferissem a, a credibilidade desse estudo interno. Mas a verdade é que ela contratou consultorias e essas consultorias fizeram análise de risco em vários cenários. O cenário, por exemplo, do rompimento à noite sem acionamento do alarme, o cenário do rompimento durante um dia chuvoso. Então, ela fez vários cenários e todos esses cenários. Ficavam mais barato do que ela paralisar as atividades. Né? Doutora Marta, Oi. esse cenário que senhora está colocando, ela pediu essas consultorias, seria inclusive um cenário com mortes com de vidas mortes, humanas, com as mortes. indenizações, tudo isso. Olha, foram por, computados o o até os veículos dos moradores do entorno. Eles tinham um levantamento de tudo. Quantos veículos vão se perder? Quantas vidas vão se perder? Né? Esses estudos não são públicos, não são sigilosos, eles são públicos e eles nos foram encaminhados pela Vale. Agora, se perguntar para eles, eles falam que é um estudo de risco que eles fazem normalmente, né? Mas de qualquer forma, havia o dado concreto do risco da, do rompimento, né? Até por medições que eles faziam periodicamente, e eles deliberadamente optaram por não paralisar as atividades. Né? Mas, aliado a isso, a gente também não pode deixar de falar da deficiência na fiscalização. Né? Como o Coronel Borges mencionou aqui, a fiscalização de estabilidade de barragens é da alçada do governo federal, da Agência Nacional. Né? Só que essa agência. Pela informação que a gente tem, ela tem em torno de 50 técnicos para fiscalizar as barragens no Brasil inteiro. Em Minas nós temos mais de 700 barragens, então fica difícil. Né? Outra, outro problema é delegar o monitoramento dessas estruturas às próprias empresas interessadas. Né? Elas monitoram. Elas fornecem as informações e há indícios sérios de manipulação desses auto monitoramentos, ou seja, esse, esses relatórios de auto não espelham a verdadeira situação é, das barragens. Né? Por último, a gente também não pode deixar de mencionar a deficiência na regulação. Né? Doutora Marta? Pois não. O deputado Bartô tem uma pergunta, porque a senhora já está encerrando. Não é estou per... encerrando, não. ainda tem não? um monte de então, coisa. Cê... É é é por último, por né? último, é. epítome, né? Finalmente. Mas pois o deputado Bartôt queria falar. Deputado Bartô, com queria... a palavra. Eu queria perguntar, porque a gente está vendo aí a senhora comentando da falta de fiscalização, da questão do preço que a Vale colocou, entre se valia ter a tragédia ou não. E, né, recentemente, na sexta-feira, passou aqui um projeto que aumenta a regulamentação e a fiscalização. E, pelo que a senhora está me falando, não é por falta de regulamentação nem por falta de fiscalização. Não, é por, por falta conta... de fisc... fiscalização Sim. e por falta de regulação. É, a gente aqui apontou o, os principais problemas que levam a acidentes como esse. Primeiro, é, o interesse econômico preponderar sobre a vida humana e. A, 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 o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Né? E aqui eu abro um parênteses para dizer o seguinte: semanalmente, o Conselho Estadual de Política Urbana autoriza atividade de mineração. Semana passada, autorizou mineração na Serra da Piedade. Né? E, e, olha, é, eu, como participante desse conselho, lá, não do de mineração, do de, de, de é, normas e recursal, a gente vê que o conselho, sinceramente, aqui eu estou dando o depoimento da pessoa que está lá. É para constar. Né? É para aprovar mesmo. O conselho, é é? conselho de Todos os conselhos é estaduais. O, acha... é? o Copan, exatamente né exatamente. A pressão das mineradoras, dos empreendimentos. Veja bem, autorizar. Uma mineração na Serra da, da, da Piedade. Essa própria barragem aqui, que foi autorizada em dezembro, último, né, sob os protestos veementes, o único voto contrário da representante da sociedade civil, que identificou todos os problemas, né, mas a voz dela não se fez ouvir. Né. Então, o que a gente acha a é o seguinte. Pois é, não. Renomeando o interesse econômico preponderar sobre a vida humana e o meio ambiente. Isso. O segundo. A, a deficiência da fiscalização, quer dizer, o um número insuficiente de agentes da agência nacional, a deficiência de regulação, é, felizmente, na última sexta foi aprovado o projeto de lei Mar de, Lanca, Mar de Lama Nunca Mais é sancionado pelo governador no sábado. Nós acreditamos que a partir desse projeto de lei, dessa lei aprovada, Simar. vai haver uma outra história sobre mineração em Minas Gerais. Tá? E aqui eu abro o parênteses para parabenizar a Assembleia Legislativa por ter acolhido um projeto de iniciativa popular. É eu que trabalho muito com a sociedade civil, que acredito na participação da sociedade civil, acho que a Assembleia realmente não podia fechar os ouvidos para essa demanda da sociedade civil e parabenizo pela aprovação do projeto. Marta, né? então, só interromper um não. pouquinho. A questão que está virulizando para mim aqui é que você falou que está faltando fiscalização e regulamentação. E, a partir do momento que a senhora fala que a empresa leva em consideração a regulamentação para ver se vale a pena ou não continuar minerando, e a gente sabe que ali no corre do Feijão são 25 milhões de toneladas por ano, e é 2 bilhões e meio isso de dólares, levando em conta 100 dólares a tonelada, então não há regulamentação que impeça que elas continuem fazendo esse cálculo. Bem como a senhora fala que falta fiscalização, pois o corpo técnico é em cerca de 50 para 700 barragens que a senhora comentou. É, eu não consigo ver o governo fiscalizando todos os atos das atividades econômicas. Não estou falando só de barragem, estou falando de todos os atos. Então, para mim, não é falta de fiscalização ou falta de regulamentação, e sim a falta de punição. Porque, uma vez que eles fazem as contas e veem que a, a credibilidade da empresa em si não conta muito, mas, quando a gente começa a colocar uma punição severa em cima do que está acontecendo, não há... Preço que segure a continuidade da empresa ou até mesmo é, é, a liberdade de quem está à frente tomando as, as decisões. Então, é, o que eu queria encaminhar aqui para ver o que a senhora acha é com relação à punição. E não regulamentação e fiscalização. Queria saber qual que é a visão da senhora sobre não punir agentes que estão ligados diretamente a esta questão, principalmente o que aconteceu em Mariana e continua é, impune até hoje, e como você visualiza que passar um projeto de regulamentação e fiscalização possa realmente alterar a situação como está, porque para mim só está inviabilizando ainda mais a atividade econômica nesse Estado, o que vai jogar ela para outros Estados e não vai resolver o problema. É bom, jogar para outros estados, nem tanto porque o, o, o minério existe aqui, né? não existe em outro lugar. Bom, em segundo lugar, é, só quando eu falei de deficiência da regulação, obviamente eu não quis falar que devemos proibir a mineração. É uma atividade econômica, né? e, inclusive reconhecida pela Constituição como uma atividade degradadora. O que nós do Ministério Público entendíamos necessário era modificar alguns aspectos da atividade econômica, por exemplo, obrigando a utilização das melhores tecnologias disponíveis, né? É, proibir a utilização de barragens com alteamento a montante, Exigir calção dos empreendimentos, né? tanto para é, na hipótese de acidentes como esse, ou mesmo para garantir a recuperação ambiental no encerramento da atividade. Né? Quantas barragens, quantas minerações ou outras atividades é, finalizam e deixam o passivo ambiental para a sociedade? Né? E, finalmente, proibir barragens nos locais onde você tem população é situada em, em zona de auto salvamento, né? Então feitas essas considerações que estão contempladas no projeto Mar de Lama nunca mais, nós entendemos que a atividade é plenamente viável, né? É, bom, aí sobre o aspecto criminal, né? é, como eu falei, já existe um, um procedimento de investigação criminal apurando autoria e materialidade de alguns crimes que eu mencionei, crimes ambientais, crime de homicídio, de falsidade ideológica, né? Obviamente a investigação pode conduzir à caracterização de outros crimes, né? Inclusive é, poluição, a fauna. É, dentro desse desse procedimento investigatório, já foram decretados. É, 13 prisões temporárias. Né? Prisões temporárias são prisões que, vis, que visam o quê? Produção de provas. Não são, viso, não são prisões é, que visam punição nem antecipação de, um futuro, de uma futura pena de prisão eventualmente aplicada. Né? Foram também deferidas 29,1 mandados de busca e apreensão na sede da empresa. Aqui em Nova Lima, no Rio, em São Paulo, nas consultorias contratadas para emitir os laudos né, de é, estabilidade. É, foram presos empregados da Vale, do setor, principalmente do setor operacional, é, que nós temos certeza que tinham conhecimento do risco pela troca de e-mails. né? É, então, isso tudo ainda está em fase de apuração. Doutora né? Marta. Já que a senhora entrou exatamente no tema que nós separamos aqui uma matéria do Jornal o Tempo, publicada no dia 23 de fevereiro. Essa matéria tem um trecho muito importante que diz o seguinte: tudo teria sido feito em reunião secreta, segundo denúncia da Repórter Brasil. Em reunião às portas fechadas, diretores da Vale discutiram com os servidores do governo de Minas Gerais para simplificar e acelerar o licenciamento ambiental no estado, conforme revelam áudios e documentos obtidos pela repórter Brasil. As sugestões feitas pelos funcionários da mineradora em encontro em outubro de 2014 foram adotadas três anos depois, quando o governo de Minas Gerais, sob o comando de Fernando Pimentel do PT, simplificou o licenciamento no estado. Segundo a matéria, Repórter Brasil, a nova norma enfraqueceu a fiscalização e acelerou o licenciamento da mina de córrego do feijão, que se rompeu em 25 de janeiro em Brumadinho, na região metropolitana. E aqui, não vou fazer a leitura toda, mas a senhora deve estar acompanhando, tem uma outra retranca que faz o destaque. Secretário, além da executiva Gleusa Josué, esteve no encontro o atual secretário de Meio Ambiente de Minas Gerais, Germando Lopes. Segundo a Repórter Brasil, ele foi o único secretário do alto escalão do governo de Minas, nomeado por Pimentel e mantido no governo Romeu Zema. Foi Germano quem assinou a norma de dezembro de 2017, que alterou os critérios de risco à barragem, que permitiu a redução das etapas de licenciamento ambiental. Vou trazendo isso aqui, é óbvio, né, eu sou do ramo da atividade de segurança pública, nós sabemos que algumas questões que estão em curso, elas não são trazidas a público exatamente para que não atrapalhe, né? É assim que a Polícia Judiciária trabalha, é assim que a área de segurança trabalha em muitas questões. Mas só estou falando isso aqui, é só para deixar claro: a senhora está compondo a força-tarefa, e aqui, deputado Bartô, deputado Bartô, Vossa Excelência que já tocou sobre esse assunto aqui. Semana passada, o deputado Cleitinho Azevedo foi à tribuna dessa casa. É um absurdo, é um absurdo a manutenção desse secretário do meio ambiente. Ah, mas ele é servidor de carreira. Hoje eu estava vendo a matéria. Ele passou tá aqui. Ó. Então, nessa matéria, eu faço um apelo aqui para que, enquanto a CPI essa casa não seja instalada, porque uma das primeiras pessoas que nós vamos convocar, e se não vier, nós vamos mandar a polícia trazer para prestar depoimento. É esse secretário do meio ambiente. Porque até o presente momento o governador mantém ele no cargo. E eu obtive informações, deputado Barton, a gente já está aqui um pouco mais experiência a casa, que tem gente poderosa por trás desse moço, mantendo a permanência dele no cargo. Está aqui na matéria, ele flexibilizou normas para que essa tragédia acontecesse. É exatamente da minha córrega do feijão. Onde nós temos hoje cerca de 310 vítimas fatais. Quando a doutora Marta Lacha fez aqui uma explanação, que foi antecipada da explanação feita pelo coronel Esteve, o coronel Bosch, a gente começa a imaginar e a entender, a, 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 a ter uma, uma forma de mensurar um pouco maior o estrago que é gigantesco, que é devastador. Aqui não foi tocado sequer nas memórias das pessoas que são arrasadas, que são levadas. Fotografias, casas, pertences pessoais de um pai, de uma mãe que faleceu, de um avô, que está dentro de uma casa, que às vezes para a pessoa, para o diretor da Vale, para eles que estão querendo bilhões, não significam nada. Então, esse secretário permanece no cargo, e eu quero aqui, Bartô, dizer que uma vez essa CPI instalada como primeiro signatário e membro nato dessa CPI, nós temos que exigir imediatamente a saída desse moço. Nós estamos falando de uma tragédia criminosa anunciada. A doutora Marta trouxe aqui a informação e eu pedi ela para repetir. O que, que ela repetiu? Que o Ministério Público compôs na Força-Tarefa e identificou que 57 das 57 barragens da, da Vale, 10 situações críticas de risco. Das 10, entre as 10, a barragem que eles tinham conhecimento desde junho do ano passado. Pela ordem, Pela senhor presidente. Então... Esse é um assunto, doutor Amar, que a comissão e os colegas deputados aqui têm muito interesse, muito interesse, que o Ministério Público não arrede o pé. Não sei como anda essa investigação, como anda as tratativas da força-tarefa do MP, juntamente com a Polícia Civil, mas esse moço precisa ser ouvido imediatamente. Ele precisa prestar esclarecimento, porque uma vez instalada, ele vai ter sido ouvido do inquérito. Ele vai ser ouvido aqui na CPI. Eu asseguro, senhora, que ele será ouvido, porque esse moço não pode permanecer no cargo. Inclusive, eu vou propor aos membros da comissão que a gente possa, inclusive, promover a convocação dele na Comissão de Segurança Pública, pelo vir prestar esse conhecimento. Isso aqui é muito grave, está todo vaso passando batido. Está todo mundo passando batido. Eu tenho que trazer esse moço aqui de forma antecipada. Pelo Antes da senhora responder, eu vou passar a palavra inicialmente ao deputado Noraldinho, já estava escrito há bastante tempo, em seguida, o deputado. Douglas Melo, e depois o deputado João Leite, enquanto a senhora toma uma água e respira um pouco. Com a palavra o deputado Oraldino Júnior. Senhor presidente, é, obrigado pela deferência. Primeiro, eu quero aqui parabenizar é, a atuação de todos os órgãos aqui compondo essa audiência, é, Corpo de Bombeiro, a Defesa Civil e o Ministério Público. Mas o, a palavra vai ser breve, mas antes eu quero relatar para o senhor, presidente, que... É, essa reunião, é, diferente do que foi relatado pelos jornais, não foi uma reunião secreta, e sim ela foi gravada. E o, o que eu quero, assim, eu tenho certeza que o Ministério Público está atuando com toda a excelência, e não estou aqui para defender secretário A ou B, e nem tenho motivo para isso, mas tenho, sim, e, e a nossa comissão, como presidente de comissão de meio ambiente, vou defender é, secretário... Todos os funcionários do SISEMA, que são funcionários que não têm responsabilidade direta, até que prove o contrário, são profissionais altamente capacitados, altamente comprometidos e estão sendo massacrados pela mídia. Não estou falando aqui com relação ao deputado presidente, não. Eu estou falando, existe hoje um anseio de, de grande parte dos funcionários do SISEMA e até problemas é, psicológicos desses profissionais em relação a tanta matéria que tem sido é, veiculada. Então, o que eu só peço o seguinte, é, com relação aos funcionários e não é o que o senhor está fazendo, é, nós tenhamos aqui um zelo para tratar com, esses, com essas pessoas que são competentes e cumpridoras da lei. Eu tenho certeza que o Ministério está fazendo, o Ministério está fazendo toda a investigação necessária para que todos os envolvidos, direto ou indiretamente, possam ser punidos. E eu deixo aqui, presidente, a nossa representante aqui do Ministério Público fez uma colocação, que é uma colocação que eu tenho feito desde a tragédia da vulnerabilidade do sistema de auto-monitoramento. O Brasil não tem maturidade, e eu falo isso mais uma vez de continuar com o sistema de automonitoramento, aonde os empreendedores necessários têm autonomia total de contratação e de escolha de quais são as empresas responsáveis por atestar a aí no caso a estabilidade de barrais ou a segurança de qualquer outro empreendimento que traz impacto ambiental. É uma ação que há necessidade dessa casa se debater e propor iniciativas que mude essa realidade. Nós não podemos deixar aí a vulnerabilidade do interesse econômico sobrepor aí ao interesse coletivo. Então, e nessa ação não tem culpa aqui dos funcionários. Essa ação que a, que a, a promotora colocou aqui são as informações fornecidas. Pelas empresas, de acordo com a legislação. E a irregularidade está aí na relação dessas empresas com as empresas contratadas para testar a estabilidade. E aí sim, com essas informações fornecidas, não há como ter sido dada outra atitude por parte do governo. Presidente, para, para concluir, até confirmando isso aqui, estão. As evacuações realizadas ultimamente, recentemente, pela Defesa Civil. Nós pedimos na comissão, como presidente da Comissão de Meio Ambiente, presidente, uma informação da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, para que ela possa repassar para a comissão, e aí eu vou entregar esses dados para a Comissão de Segurança Pública também, a cópia de todos os laudos e de todas as certificações de estabilidade de barragem nos últimos quatro anos, comparado com as atuais e nós vamos verificar que as, as barragens que foram evacuadas ultimamente nas, nos últimos dias a realidade estrutural dela, técnica, é a mesma de dois meses atrás e a decisão de evacuação foi depois, porque dada a que? dadas as circunstâncias externas dado o rompimento da barragem dada a repercussão do, do rompimento e são laudos técnicos que não, espo, não podem estar vulneráveis a fatos externos e sim a questão técnica de cada barragem então é um ponto nós avançamos muito na aprovação dessa lei mas é necessário nós avançarmos mais ainda para que a gente ateste a segurança e senhor presidente é tão importante aqui quanto ressaltar a, a, a participação de todos os órgãos e aqui eu falo no corpo de bombeiro eu estive lá por cinco dias acompanhando o trabalho é, incansável de todo o grupo e o senhor e vários outros deputados como eu somos autores de, de várias homenagens ao Corpo de Bombeiro, à Defesa Civil, pela sua garra e pelo, pelo excelente trabalho que foi feito. Aí não só pelo Corpo de Bombeiro também, presidente, os animais do Corpo de Bombeiro também que merecem a homenagem dessa casa é, estão prestando um serviço fantástico na busca de vítimas e na busca de pessoas e de animais. E eu queria fazer aqui, finalizando essa, essa manifestação, sugerir ao MP: nós sabemos a dificuldade do Estado, nós passamos por uma dificuldade financeira real. Dentro de todas as ações, e dessa casa também, dentro de todas as ações movidas pelo MP em cima dessas empresas, eu solicito que o MP, eu já marquei uma reunião até com o doutor Toné, é, faça um trabalho com, de, in, é, em sinergia com o governo do Estado, para que nós possamos fazer uma avaliação completa de quais são as necessidades estruturais do Corpo de Bombeiro, porque são necessidades é, reais e não vem deste governo, vem de vários outros governos, e é uma dificuldade financeira. E nós precisamos dar a esses profissionais toda a estrutura necessária. Para que eles possam enfrentar não só essas realidades, como outras realidades. Então, sugiro que nessas ações sejam pontuadas essas, essas contrapartidas para que nós não tenhamos é, deficiência estrutural no corpo de bombeiro. E para esclarecer, presidente, foi um fato que, que ganhou repercussão nacional, que foi o extermínio de animais pela Polícia Rodoviária Federal no local. Isso é um fato muito importante, tem a ver com a Comissão de Segurança Pública. É, e várias, vários, foram vários relatos onde eu, eu fiz o sobre, sobrevoo de acordo com a decisão liminar. Eu entrei com a liminar, obrigando que a Vale arcasse com todos os recursos necessários para que o Corpo de Bombeiro pudesse continuar fazendo trabalho de excelência e dando prioridade às pessoas. Para que a Vale tivesse compromisso de assumir o resgate aos animais e com o apoio e o comando do Corpo de Bombeiro. A liminar foi deferida. E o Corpo de Bombeiro, em momento sequer, em momento nenhum, deixou de atender e dar, e dar também atenção aos animais. Mas acontece que, enquanto o Corpo de Bombeiro estava lá, dando atendimento e resgatando animais dia, noite, e não comprometendo o resgate das pessoas, nós vimos uma instituição, um representante de instituição da Polícia Rodoviária Federal, que abateu. De forma irregular, animais nu, naquela, naquele, naquele local. Hoje nós aprovamos na Comissão de Meio Ambiente pedidos de informação, denúncia ao Ministério Público Federal, denúncia ao Ministério Público Estadual, ao CDF, para que possa é, verificar os crimes cometidos por esses policiais, que, como nós conversamos, conversei com o comandante da defesa civil, com o comandante da, do, do bombeiro. O relato não era real, relato real que, foram, que eles passaram na, na imprensa. Os animais não estavam lá com pau fincado, nem nada, nós sobrevoamos lá antes. Foi condenado até por bombeiros que estavam em terra um fato de policiais rodoviários federais abater, usar arma de fogo naquele local. Então, Obrigado, senhor presidente, deputado. eu agradeço a essas intervenções e deixo aqui essas nossas sugestões. Com a palavra o deputado Douglas Melo. Obrigado, não, senhor não, presidente. Só um Só para registrar, só havia perguntado a respeito do número de animais, de 3.502 ações registradas, 347 animais resgatados. Da Ictiofauna, 76 é, exemplares resgatados e 1.622 carcaças recolhidas. 347 resgatados. Resgatados. Sim, senhor. E qual que é a outra... É, da ictiofauna, né? Peixes? Ah. 76 exemplares resgatados e 1.622 carcaças recolhidas. Obrigado. Com a palavra, o deputado Douglas Mello. Obrigado, comandante. Senhor presidente, boa tarde, boa tarde a todos. Não vou nomear já devido né, ao correr do tempo, mas quero ratificar o que a doutora Marta Promotora nos informou: dessa questão de que a Vale tinha conhecimento de que o acidente ele era provável. De que a qualquer momento ele poderia acontecer. E acho, senhor presidente, que nós temos que ter um cuidado muito grande aqui na Assembleia Legislativa para a gente não cair no descrédito ainda maior da população. Porque para grande parte do povo mineiro, a Assembleia está pouco se importando se aqui do nosso lado morreram mais de 300 pessoas. Gente, esse assunto não deve ser tratado nessa casa como de interesse do governo ou de oposição. Nós estamos falando de mais de 300 pessoas que morreram. E isso é muito sério. Eu estou dizendo não só por essa comissão, mas por todas as da casa e por tudo o que vem sendo falado ao longo desses últimos dias. Porque se nós começarmos a tratar o assunto dessa forma, daqui a pouco vai parecer que a Assembleia, a partir do momento que exige providências, para as mais de 300 pessoas que morreram, fica parecendo que nós estamos querendo inviabilizar a economia de Minas Gerais. Gente, nós estamos falando de uma empresa que tinha conhecimento, que a qualquer momento a sua barragem poderia se romper e que centenas de pessoas perderiam suas vidas. Ontem eu assistia ao MGTV, primeira edição. E uma cena que eu vi, sargento Rodrigues, já nos dá a noção do quanto que essa tragédia custa para as pessoas. Uma mãe abraçada com a foto do seu filho, e aí logo depois me vem uma mãe e fala: Eu não tenho nenhuma foto do meu filho, porque além dele ter morrido, a lama levou inclusive as fotos. E que vá me perdoar, gente. Mas a Vale, assim como o Flamengo Esporte Clube, são dois assassinos. Porque quando você pega um motorista, coronel, quando você pega um motorista, coronel, que ele assume a direção alcoolizado, ele assume o risco de matar. A Vale assumiu o risco de matar. E nós não podemos, neste momento, colocar como maior preocupação o fato da mineração ser viável ou não no Estado. Nós precisamos fazer com que a punição aconteça para uma empresa que foi ao longo dos anos gerando emprego em Minas, mas ao mesmo tempo ficou bilionária com o que Minas tem de melhor, se tratando de produto, né, de uma matéria que nós temos, de uma matéria-prima que é a área mineral. Então, gente, vamos ter muito cuidado ao lidar com esse assunto aqui na Assembleia Legislativa. Não é um assunto de base ou oposição ou de independente deputado João Leite. Isso é um assunto de humanização. Nós estamos falando de mais de 300 pessoas que perderam a vida. E o governo de Minas Gerais, eu entendo a preocupação que tem, e nós também temos que ter, saber como a área mineral vai caminhar de agora para frente. Mas certo é que, se lá atrás nós tivéssemos o conhecimento de que centenas de pessoas perderiam a sua vida, eu optaria. Por ter milhares de desempregados, do que ter centenas de mortos e uma cidade despedaçada como está Brumadinho. Ninguém. Gente, uma outra questão que eu estava observando aqui, o coronel Esteve falando, sargento Rodrigues, nós estamos colocando na balança os danos ambientais e danos humanos, pessoas que perderam as suas vidas. Mas e o dano para o Estado, só com o gasto com o corpo de bombeiros, com a polícia militar, com a defesa civil, que a Vale provavelmente não vai ressarcir o Estado em nada. Está todo, tá todo mundo? Ministério Público? Público, Ministério Público também é Estado. É. O Estado? Então, nós estamos aqui fazendo alguns cálculos e é por isso que eu acho que é muito complicado a gente envolver números em meio a isso. Sabe por quê, Coronel? A gente começa a se preocupar com a questão econômica, mas a gente vê que o dano que a Vale trouxe, ele é um dano irreparável. E concordo com o sargento Rodrigues, porque eu achei um absurdo, logo depois do acidente, aí me vem a Vale e fala: não, nós vamos dar 100 mil reais para cada vítima. 100 mil reais, gente? A Vale ela é tão desumana, ela trata essa questão como algo tão administrativo, que ela falou: não, a gente vai dar 100 mil reais para cada família, e aí aquela mãe. Que perdeu a sua filha, que perdeu o marido, que perdeu a irmã, ela vai receber 100 mil reais e parece que os problemas estão resolvidos. Então, o que eu queria trazer aqui é que esse é um assunto que não deve ser tratado como base, oposição ou mesmo independente. Esse é um assunto que tem que ser tratado como crime e a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Ela tem que adotar uma postura firme, porque os moradores de Brumadinho, eles já sabem que isso vai acontecer, doutora. Eles sabem que em muito pouco tempo eles serão esquecidos. Porque Mariana se fala: "Ah, Mariana, o acidente que até então tinha assustado o Brasil, mas até outro dia antes do acidente de Brumadinho acontecer, ninguém falava de Mariana mais." E acho, só complementando o que o deputado Bartô falou, eu acho, deputado, que nós temos sim que criar um mecanismo de melhor monitoramento. Porque, no Brasil, nós não temos a cultura de simplesmente seguir a regra ou seguir as leis. Volto na situação de quem pega o volante alcoolizado. Quem dera se a lei do bafômetro tivesse inibido o motorista de pegar o veículo alcoolizado o que normalmente evita que ele mate um pai de família. É quando uma blitz de trânsito o para, coloca o bafômetro nele e o conduz. Então, eu acho que nós temos que criar, não sei ainda como vai ser, temos que estudar uma forma, mas eu vejo que essas barragens e as mineradoras, elas têm que ser fiscalizadas no mínimo de três em três meses. Para finalizar aqui a minha fala, sabe uma coisa, doutora, que chamou muito a minha atenção? Foi o fato, sargento rodrigues da Vale tratar desde o início como um acidente. Mas aí rompeu a barragem, a primeira. Três dias depois, a outra aparece com uma mancha de umidade. Aí, de uma hora para outra, macacos têm que ser evacuados, porque a barragem de lá corria o risco de se romper. Sabe qual que é a verdade, É que o terror já estava para acontecer em todo o estado. A tragédia seria pulverizada em todo o estado. Mas a gente fechou os olhos fazendo de conta que nada de errado estava acontecendo. E o pior, a Vale sabia que todas essas barragens corriam risco de se romper. Mas a Vale, como para ela o que interessa é a área econômica, e eu não julgo ela, porque ela lida com isso, mas nós aqui é eu vejo que nós temos que nos preocupar com pessoas. A Vale, ela falou o seguinte: se romper, eu indenizo depois, é mais barato do que eu parar por uma semana a minha barragem para evacuar e depois fazer os estudos necessários. Então, gente, não vamos tratar essa situação aqui nessa casa dessa forma, porque todos esses homens e mulheres que aqui estão sabem, a Vale é assassina, ela sabia que ia matar, e esse não é assunto de governo ou assembleia se dividirem. Nós temos que ir para cima e tentar fazer justiça. Lembrando que ela não vai acontecer, porque depois que a morte aconteceu, sargento Rodrigues, nada dá àquela mãe ou familiar o seu ente querido de volta. Obrigado, deputado Douglas Melo. Passo a palavra ao deputado João Leite. Senhor presidente, só permitir, só uma intervenção antes. Porém, é... Com a palavra o coronel Borges. Só para Borges. esclarecer um detalhe importante, a Advocacia Geral do Estado tem obtido liminares, tem trabalhado de forma incansável, é, inclusive com recursos já bloqueados por parte da Vale. Essa semana houve uma reunião de conciliação que ela não fluiu da forma esperada, mas há um trabalho, um esforço muito grande na pessoa do doutor Sérgio, é, junto ao Ministério Público, à Justiça Estadual, é, no sentido das forças já tem planilhado e enviado, enviado para, para a Advocacia Geral do Estado os custos dessa operação de brumadinho para que haja o ressarcimento do Estado. Então, é, é importante destacar aqui o papel da Advocacia Geral do Estado. E, se me permitem, é, na condição de coordenador estadual de Defesa Civil. Desculpe interromper, Coronel. Só lembrando, o Estado vai solicitar, mas não garante que a Vale vai pagar. Já tem uma parte de recursos bloqueados não, já. Não acredito, não acredito que a Vale terá essa boa vontade, viu, Coronel? Com todo é, respeito ao então... senhor. Lá em Brumadinho também teve a decisão de, lá em Mariana, teve a decisão da indenização. Pergunta se a Vale cumpriu. A outra questão que eu gostaria de deixar clara aqui é que é uma situação muito preocupante. E para nós, viu, o Defesa Civil, o Estevo o Giovanni, nós temos conversado muito essa, essa situação de evacuações é, rotineiras que tem acontecido. É, após Brumadinho, a impressão que temos, tenho conversado muito com o pessoal da, da ANM também a doutora Gisélia, a doutora Andressa também, nós temos tido um contato muito próximo, em virtude dessas, dessas evacuações e desses laudos que, de instabilidade ou é, a negativa de atestar a segurança de estruturas de barragem que tem acontecido no Estado. Após Brumadinho, o que a gente tem, a impressão que nós temos é que nenhuma auditoria externa que quer ou tem, se sente segura para atestar a segurança de barragem no Estado. E isso tem fomentado... Uma aceleração nos processos de descomissionamento e descaracterização de barragens. Esse, na, na, na elaboração dos projetos, há necessidade de fazer a auditagem destru, dessas estruturas. E nessas auditagens, ou acontece das empresas não atestarem a segurança, ou haver é, desconformidade com os laudos emitidos anteriormente. O que muitas vezes tem elevado o nível de, de, de alerta dessas barragens, para nível 1, nível 2, que é o caso de evacuações. E é o que tem aconteceu nessas quatro últimas barragens que nós tivemos em Tatiaí do Sul, Barão de Cocais, Vargem Grande aqui em Nova Lima e o Complexo Forquilha em Ouro Preto. Então, assim, é uma situação preocupante, porque nós, destarte, o esforço que a Defesa Civil e as Forças de Segurança têm feito no sentido do processo de evacuação dessa população, isso tem fomentado problemas sociais bem graves. E é uma preocupação do governador, eu tenho conversado constantemente com ele a esse respeito, é, problemas da, na, na área de educação, porque não há um, um escoamento da, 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 é, do, da população escolar, as crianças ficam prejudicadas, a questão de saúde, pessoas com hemogiálise, de atendimento de saúde fica prejudicado são vias que são interditadas, a questão do comércio fica bastante preocupado, prejudicado, nós tivemos o exemplo de uma casa que é uma área comercial forte, de lazer, de hotelaria muito grande e acaba prejudicando é, vias que são interditadas, o que, que aconteceu na 356 aqui, nós tivemos e estamos com uma medida é, paliativa em acordo com os órgãos, no sentido de atestar a segurança e prejudicar de forma mínima, mas sempre com o um objetivo maior de preservar vidas, que é o nosso, o nosso mote. Mas a verdade é que essa, essa, essa onda, essa instabilidade, essa insegurança ao atestar esses laudos de segurança, dessas declarações de segurança de barragem, de estruturas, tem ocasionado um problema social grave para o Estado e que nós precisamos é, ter uma solução. Acho que evacuar, tomar as providências dentro da legalidade dos nossos tempos também temos perfeita consciência disso. Mas nós é, estamos aí em meio a um problema social grave que é a própria NM está muito preocupada. Estive conversando com a Defesa Civil Nacional essa semana, é, Ministério de Minas e Energia, é, Ministério de Desenvolvimento Regional, onde a gente possa encontrar uma solução, porque é, nós temos um número expressivo de barragens no âmbito do Estado. Se isso é, continuar na proporção que está indo, nós teremos uma situação bastante complicada. Bom, pelo menos nós conseguimos aprovar a legislação, que foi um marco regulatório né, de uma regulação que vai servir de base para o próprio país e isso já vai ajudar os próprios órgãos que fazem a fiscalização. E também com prazos já determinados, com calção, com uma série de providências legais já está é, tratadas na lei. Eu falo isso, doutora Marta, porque sou membro efetivo da Comissão de Administração Pública e trabalhei o tempo todo, né, na quinta, sexta, quarta, quinta, sexta, até a aprovação da lei, trabalhando o substitutivo, até que ele pudesse ficar exatamente. É, partindo do projeto inicial Mar de Lama, com todos o aperfeiçoamento, com as notas técnicas do Ministério Público, tudo aquilo que a gente podia amarrar na lei, nós conseguimos amarrar. Né? Então, pelo menos no aspecto da legislação, nós estamos um pouco mais tranquilos. Com a palavra o deputado João Leite, logo em seguida a gente vai, deputado Bartô, e a gente retorna a palavra à doutora Márcio para a gente ver se encerra essa parte da nossa audiência pública pelo avançar da hora já. Ok? Ok. É, na semana passada, nós recebemos aqui na Assembleia Legislativa o deputado Glaicon Franco, a representação da Vale, da MRS, junto com o vereador, o secretário de cultura de Brumadinho e pessoas da comunidade. Eu fiquei impressionado. O que é que eles queriam? Três comunidades que estão isoladas. Eles queriam um vagão tipo litorina com motor para tirar as pessoas de lá para vir até Brumadinho e voltar. Na linha da MRS? A resposta é muito dura, não. Não vamos fazer isso, os nossos trens têm que passar com minério, são toneladas pesadíssimas, e de mais a mais a ponte que a Vale está fazendo, daqui é a 20 dias está pronta, não tem problema nenhum mais. Eu fiquei assim, impressionado com um pouco o que a doutora Marta falou, não é? É, na mídia, a vale é muito boazinha. Na hora que senta à mesa, para qualquer pedido, aí a vereadora começou a pedir, e um trem de 5 quilômetros até bicas, de Brumadinho a bicas, já que não pode ir até o Iotinho, quem sabe 5 quilômetros. Aí o cara da MRS mandou ela em São Paulo para ver um trem lá de 5 quilômetros para ver se pode analisar para frente. O contrato de 96 das concessões ferroviárias. Determina que as empresas concessionárias deem um horário de passagem de trem de passageiros. Desde 1996, não é cumprido. E, no momento desse de, de mobilização de todos, eles não aceitam. Olha, eu estou chamando de momento de encontro de contas da Vale com Minas Gerais. Nós temos que ser inflexíveis como eles. Eles estão sonhando ir para o Pará, viu, doutora Marta? No Pará, ele escolhe minério, a flor do chão, como o Itabira quando Drummond estava vivo ainda e falou e escreveu sobre a Vale. Né? A Vale é má. Não é? Ela está deixando buracos lá. A, a represa de Itabiruçu e a do Pontal é um desastre anunciado. Quando eu estevo Ajusta aí, porque o que, o que tem lá, não é? quando aquilo romper, porque vai romper um dia, não tem jeito. Prepara a defesa civil, é um desastre. Eles estão deixando e estão doidos para ir embora, querem que o Ministério Público jogue pesado, não é? Porque eles vão embora daqui, vão embora lá, lá a ferrovia deles, são 800 quilômetros não duplicados, até o porto, o porto é deles, eles não têm gasto, não tem, lá não tem barragem de rejeitos, porque é a flor do chão. Então, nós temos o acerto de Itabira, que eles têm que fazer, as nossas ferrovias, que eles abandonaram, pegaram a concessão das ferrovias e abandonaram as ferrovias. Só interessa para, para a Vale, a ferrovia para Vitória, que o porto é delas, é da Vale. O porto é da Vale. A que vai para o Rio de Janeiro, eles abandonaram. Passando por Ouro Preto, imagina, ficou fechado agora a, a rodovia dos Inconfidentes, que liga Belo Horizonte a Ouro Preto, e a gente tinha uma ferrovia antes, a Vale abandonou, tem que pagar 680 milhões de multa agora, tem que ficar em cima. Amanhã eu estarei em Brasília com o General Merigir, que é o secretário nacional de transportes terrestres, nós estamos levando tudo isso para ele. Ele falou: me traz trem de passageiros. Ah, nós vamos lutar para que eles tenham que entregar isso para Minas Gerais. Depois, Mariana, não tem entendimento ainda. E Brumadinho, estão indo empurrando com a barriga. Nem um vagão Litorina com motor para levar as pessoas que estão isoladas. Esse é o coração dessa empresa e da MRS também, que 49% da MRS, a vale é dona. Amanhã nós vamos estar em Brasília. Agora. Os coronéis já estão ajudando, agora nós vamos para os generais. Para os generais, ver se os generais mandam na vale, não é? Mas eu estou contando muito com o Ministério Público, mas especialmente com algo, doutora Marta, que tem que ser discutido, sabe? Porque vai começar a ação em Brumadinho, daqui a pouco uma Itabira, a de Mariana, e nós vamos ficar perdidos no Estado. Depois vai ter a ação da antiga Votorantim, lá em Três Marias, que está a 100 metros do Rio São Francisco. Se ela estourar, aquela barragem lá, ela acaba com o Rio São Francisco. Ela é um negócio assim, impressionante. Depois tem Congonhas. Aí nós vamos, Três Marias, Congonhas, o Ministério Público agindo lá, nós vamos ter pelo Estado inteiro e não vamos resolver a situação. Então, eu concordo plenamente, uma CPI vai ser importante, nós temos que apoiar o trabalho do Ministério Público para que a gente possa. Efetivamente criminalizar o que aconteceu no Estado. O que aconteceu e que pode acontecer no Estado. Não dá para ficar a Defesa Civil, os bombeiros, agora tocam, vai tocar uma sirene em tudo quanto é lugar. Quanto é que custa isso para o Estado? Ah, o gasto, a Vale vai pagar? Vai pagar o Exército de Israel que veio aqui? Vai pagar todos os Estados que mandaram? Qual que é a próxima tragédia? Aqui foram 300, em Tabira vão ser quantos? e o meio ambiente e o Rio São Francisco, que as pessoas bebem a água do São Francisco. Ontem eu fui a ontem eu fui a Pitangui. Passei pelo Rio Paropeba, passei por Pará de Minas. Eu sempre achei o Rio Paropeba um pouquinho escuro, né? Por causa do fundo dele. Gente, o Rio Paropeba morreu. Um negócio impressionante. Eu sonho, talvez, não sei se é possível, mas concentrar algo aqui na capital. E jogar firme, que a gente tenha decisões imediatas do Tribunal de Justiça com encaminhamento do Ministério Público. Obrigado, presidente. Obrigado. Com a palavra do deputado Bartô. Eu pediria aos deputados que pudessem ser mais breve ainda, considerando aqui o adiantar da hora, e a doutora Marta Lacha ainda não concluiu a sua fala. Por gentileza. Já comigo. É, primeiro, queria só levantar a questão do secretário Germano, uma vez que ele tem sido muito criticado aí por diversas pessoas e até mesmo fiz algumas considerações aí para algumas reportagens, que o que cabe a ele é dar licença ambiental referente ao impacto ambiental do empreendimento e não da queda do empreendimento. Né? Então ele até utiliza a questão da analogia. Que ele libera a, a construção de um prédio, visto o impacto de quantas árvores vão ter que ser abatidas no loteamento e por aí vai, e bem como, como que vai ser o fluxo de veículos uma vez construído aquele prédio. Mas uma vez que aquele prédio caia, não é responsabilidade dele. Tá? É, mas nesse sentido, mesmo sendo. Até aproveito aqui para elogiar o germano. Porque ele tem um aval de muitas entidades, de muitas pessoas. Eu tive essa preocupação, visto que ele realmente é um secretário que veio do governo do PT. Isso gera uma certa é, preocupação da nossa parte. Né? Então, ao procurar entender um pouco dele, vi que ele não tinha nenhuma questão partidária ou então questão é, ligada à política. Sabe, Sargento Rodrigues? E, e, mas, nesse sentido, então, eu defendo aqui a pessoa dele, bem como dos trabalhos que estão sendo realizados, que estão sendo elogiados pelo Brasil inteiro, não só dos bombeiros, mas também da Polícia Civil, da Polícia Militar, da Polícia Federal, todo o trabalho do Gabinete de Crise que está sendo realizado, do Ministério Público, da Defensoria. Então, todo o trabalho que está sendo realizado está sendo elogiado pelo Brasil inteiro. Porém, é a minha questão de achar que ele deve sair, Coronel Sargento Rodrigues, é mais na questão de critério objetivo. Deu um problema muito sério na pasta do meio ambiente. Sendo assim, o principal responsável pela pasta deve cair, mesmo não sendo de responsabilidade dele. Para poder instigar que os próximos que venham a ocupar a cadeira estejam atentos também a questões que não só sejam pertinente a eles, mas que possa acarretar uma tragédia, um crime tão grande como aconteceu, não só em Mariana, mas em Brumadinho. É, sendo assim, é, por isso que eu pleiteio tanto a CPI, não entendo por que a casa ainda não instaurou, se instaurou a CPI. É, a gente viu que foi é, noticiado aí pelas mídias que seria uma ação do governo para que a CPI não aconteça. Então, para isso, eu suplico para que o governo se manifeste a favor da CPI, pressione a casa para que o CPI aconteça. Né? E, e, e até alertei o nosso próprio presidente aqui da casa: como que isso vai se escalando? Primeiro, culpa-se o governo porque a CPI não está acontecendo. Depois. Provavelmente vai ser a presidência da casa, porque a CPI não está acontecendo. E logo mais chegará até as nossas pessoas. John Leite, Sargento Rodrigues, Bruno, Douglas. Daqui a pouco vai chegar para nossas pessoas também a responsabilidade de que essa CPI não está acontecendo. Então, por isso, pleiteio fortemente aqui, deixo mais uma vez o meu pedido ao presidente Agostinho para que ele seja ágil e instaure rapidamente a CPI para que não manche nem o nome dele, nem, o, nem os nossos nomes, para que não esteja acontecendo. Douglas, você levantou que acha que é, a fiscalização deveria ocorrer de três em três meses na, nas barragens, né? Pois bem, as barragens são são estruturas dinâmicas. A fiscalização deve ocorrer é, semanalmente e por isso que a fiscalização ac acaba acontecendo por cargo das empresas. E, e, e nesse tocante que eu falo tão fortemente, não adianta o Estado querer fiscalizar tudo. Ele não consegue, não é capaz. Nem, nem nós, pagadores de impostos, suportamos um preço tão alto de uma estrutura tão cara e até mesmo uma estrutura tão ampla. Perde-se o controle até por partes do, do Ministério Público e da sociedade para que é, ele ocorra de forma correta. Né? Então, sendo assim, o meu pleiteamento é rigor na punição. Somente a gente mostrando que aqui, no Estado de Minas Gerais... Vamos punir os responsáveis, vamos atrás dos responsáveis, custe o que custar. E a CPI? Sim, é a CPI é essencial para isso. Não, não é importante, não, ela é essencial para é isso. Né? Então, só uma vez, punindo todos os responsáveis, que eu tenho certeza que vamos agir de forma preventivamente para que não ocorra mais isso. Porque, como a senhora bem falou, o preço está lá, mas quanto que custa a liberdade deles? Quanto que custa é você majorar uma multa que seja extraordinária, que seja exatamente para poder pegar como bode expiatório e mostrar que aquilo a gente não vai aceitar. Só, somente assim que eu acho que a gente vai prevenir para que não aconteça mais. Obrigado, Obrigado deputado palavra. Bartô. Último inscrito aqui. Deputado, Douglas, é só para concluir. É espero, um minuto, o porque que senão eu... a gente não consegue. Os convidados estão, estão aguardando. Mas eu, eu já vou passar para ela, é só para dizer que eu não concordo com o fato das próprias empresas fazerem o monitoramento, até porque ela é causa. Ela parte envolvida. E o acidente aconteceu com a Vale sabendo que o acidente poderia acontecer. Ok. Com a palavra o deputado Bruno Engler, o último inscrito. Cumprimento a todos os presentes, de maneira especial os nossos convidados, a doutora Marta, na figura de quem, cumprimento a todos os representantes do Ministério Público, o coronel Estevam, que se asentou agora, mas na figura de quem é, foi o banheiro. Cumprimento a todos os representantes, a todos do Corpo de Bombeiros, que tem tido uma atuação heróica, e ao Coronel Borges, na figura de quem eu cumprimento a nossa Polícia Militar e a Defesa Civil, que também tem feito um trabalho brilhante. Melhor do Brasil, viu, Melhor do Brasil. Então, eu, eu quero começar falando que essa casa provou uma legislação mais dura sobre as barragens, sobre mineração. Eu não estava aqui presente no dia da votação que estava na cidade administrativa junto ao sargento rodrigues e outros deputados buscando uma melhor condição para o 13 terceiro dos servidores da segurança pública mas eu parabenizo a casa pelo feito mas isso não é suficiente a gente precisa fazer mais eu estive ontem em brumadinho na missa de um mês da tragédia e eu vi ali pessoas isoladas pessoas que perderam entes queridos pessoas que perderam tudo e eu saí de lá com o sentimento de que é preciso fazer justiça. A gente fala muito que ah, a Vale assassina, a Vale é moral, e eu concordo com essas falas, só que eu reitero que a Vale é uma pessoa jurídica. A Vale ela não sente medo, a Vale ela não decide assassinar. É preciso responsabilização pessoal. É preciso que nós fiquemos indignados e que isso seja reproduzido amplamente a fala da doutora Marta, de que a Vale calculou o preço da tragédia e decidiu por não interromper as suas operações. A Vale simplesmente valorou a vida humana como mínima e decidiu continuar operando sob o risco de matar essas pessoas. Isso aí é homicídio. isso aí quem vai responder não é a Vale, isso é um homicídio doloso, porque o dolo eventual caracteriza-se por assumir o risco de matar. Então é preciso descobrir quem foram os diretores que estavam nessa reunião. Quem tomou essa decisão? Quem assumiu esse risco para que eles sejam colocados na cadeia? Como a doutora Marta muito bem colocou, eles assumiram o risco, calcularam que as indenizações e as multas seriam menores do que o lucro. Multar a empresa é importante, é. Indenizar é importante, fundamental, para dar uma resposta para as pessoas, mas é preciso punir criminalmente os responsáveis, para que quando o próximo bandido colocar na balança a vida dos cidadãos mineiros ou o lucro que ele vai ter, ele pensa, ó, oh, eu vou pegar dez anos de cana, eu vou para cadeia, eu não quero correr esse risco. E ele faça cumprir a fiscalização. Como o nosso presidente diz, o vagabundo só respeita o que ele teme. Isso não vale só para o vagabundo que está na rua saltando, não. Vale também para o vagabundo de colarinho branco que está matando centenas de pessoas em desastre de barragem. E a gente precisa responsabilizar essas pessoas. E é por isso. Que eu parabenizo essa comissão pela realização da audiência pública, parabenizo o Sargento Rodrigues pelo requerimento de CPI e faço um apelo à nossa presidência pela instauração da CPI. Ah, mas já tem a CPI em Brasília, ótimo, vamos fazer aqui também, vamos ter mais uma linha de investigação para apontar os culpados. O sargento colocou aqui o posicionamento lamentável, desrespeitoso, do presidente da Vale, que nem ao menos se levantou em respeito ao minuto de silêncio na em Brasília. Vamos sentar ele aqui também para prestar esclarecimentos. Nós estamos em Belo Horizonte, na capital dos mineiros, nós estamos na casa do povo mineiro, e o povo mineiro exige respostas, e nós precisamos dessas respostas para o povo para mostrar que os responsáveis serão punidos e que nós vamos descobrir um a um. Quem são os assassinos e que eles vão mofar nas cadeias de Minas Gerais? Muito obrigado, deputado Bruno Engler. passo a palavra novamente à doutora Marta Lascher para que ela possa concluir a explanação inicial dela. Por gentileza. É, deputado, a minha conclusão vai ser no sentido de responder a alguns questionamentos colocados pelos deputados da mesa. O primeiro deles diz respeito à alteração da legislação ambiental no final de 2017, né? É vigia em Minas Gerais, a DN Copan 74, desde 2004, é que classificava os empreendimentos é, conforme o porte e o potencial degradador, né? Essa classificação é, estabelecia via de regra que a mineração era o potencial máximo. A senhora falou DN é deliberação normativa ah. do Conselho Estadual de Política Ambiental. Vigia desde 2004 a DN 74. No segundo semestre de 2017. A conta de é, imprimir uma maior agilidade no licenciamento ambiental, o Estado, por meio da Secretaria de Estado e Meio Ambiente, iniciou uma série de, de discussões dentro do próprio Conselho Estadual para modificar essa DN. No final, em dezembro, foi editada a DN 217, que é a que está vigendo agora. Né? E essa DN realmente. Ela facilitou o licenciamento no sentido de diminuir o número de fases. Um empreendimento de grande porte como uma mineração teria que passar por uma licença prévia, uma licença de instalação e uma licença de operação. Por meio dessa DN, houve uma unificação. Então agora, via de regra, é uma licença só para as três fases ou no máximo duas, né? E aí o que a gente tem notícia, inclusive divulgado na mídia, é que realmente essa alteração legislativa, ela trouxe uma maior agilidade. Tanto é que a média antigamente era de cinco licenciamentos por dia no estado e passou para quinze. Né? Agora, é, essa alteração legislativa, ela implicou numa maior agilidade. A gente tem que perguntar se houve em razão disso Perda da qualidade na análise. Né? É, uma outra questão que foi colocada é a respeito da responsabilidade dos servidores públicos envolvidos no licenciamento da barragem. Né? Isso também é objeto de investigação do Ministério Público sobre o aspecto criminal. E sobre o aspecto da improbidade administrativa. Tá? Nós, agora, nesse momento, não podemos adiantar uhum. a que conclusão é, vamos chegar, porque a investigação ainda está no meio, mas posso assegurar que o Ministério Público está analisando detidamente todo o licenciamento para verificar a responsabilidade da empresa, dos responsáveis técnicos que atestaram a regularidade e dos servidores públicos, públicos que examinaram. Né? Outra questão que foi colocada pela mesa é a necessidade de se levantar as deficiências e as necessidades estruturais do Corpo de Bombeiros Militar, né? Isso já é objeto de inquérito civil público no Ministério Público, inclusive no que diz respeito à destinação da taxa de incêndio que foi criada com o fundamento de Aparelhar o corpo de bombeiros e a gente sabe que só a metade dela é utilizada nessa finalidade. Né? Outro aspecto também que foi levantado pelo deputado Noraldino, a questão do abate de animais ocorrido, isso a, a, a coordenadoria da fauna. Está investigando. né? E, por fim, é, diante aqui do nosso compromisso com a verdade, o Ministério Público está atuando para apurar as responsabilidades, mas também é, com o compromisso de trazer aqui ao conhecimento da Assembleia a verdade dos fatos. E por força disso, a gente tem a obrigação de, de informar que no dia 20, na, numa audiência pública, conforme o coronel... É, Borges informou, aliás, numa audiência judicial na Sexta Vara, a Vale assumiu o compromisso de ressar -se o Estado de todas as despesas incorridas em razão do evento. Né? Ficou, ficou ajustado que o Estado apresentará um relatório dessas despesas para pronto pagamento. Também é por força de um acordo com o Ministério Público, a Vale assumiu o compromisso de transferir ao município de Brumadinho 3 milhões de reais para é, implementar uma melhora no Sistema Municipal de Saúde para fazer frente ao aumento da demanda. Né? É, e também nessa, nessa audiência de, do dia 20, a Vale assumiu o compromisso de quitar integralmente as multas aplicadas no valor de 99 milhões. Né? Então, são essas as informações que eu é, teria que trazer para os senhores. Dizer que o Ministério Público. Atua firmemente nessas três linhas de investigações: a ambiental, a socioeconômica e a criminal. Né? Nós estamos aí em vias de ajuizar a ação civil pública ambiental. É, e agradecer, dizer que esse trabalho tem sido possível em face do apoio que nós temos recebido de todas as entidades da, de, de defesa social. E o trabalho integrado também com o Ministério Sinebrouco. Público Federal e Defensoria Pública Federal e do, e do Estado. Muito obrigado pela oportunidade. Nós agradecemos a ilustre promotora, doutora Marta Larcher, que aqui representa o Ministério Público. Eu pediria apenas dois minutinhos só, para a gente passar à próxima fase, que tem alguns requerimentos, inclusive, é, consequência, né? desdobramento da nossa audiência pública, e para a gente caminhar agora para as considerações finais aqui. Passa-se a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Sobre a mesa, os requerimentos assinados pelos deputados João Leite, Bruno Engler, Douglas Melo, Sargento Rodrigues e Bartô. Senhor deputado, o senhor presidente da Comissão de Segurança Pública, o deputado que subscreve, seja encaminhado ao chefe do do governador e coordenador estadual da de defesa civil, com comandante-geral da polícia e o comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais, pedindo informações sobre todas as atividades realizadas pela Defesa Civil e pelo Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais até o momento nas áreas atingidas pelo rompimento de uma das barragens da Mina do Fundão, no município de Brumadinho, consubstanciada em relatórios pormenorizados sobre as tais atividades a fim de subsidiar os debates acerca da matéria. Em votação, requerimento dos deputados com a própria emenda com 50, aprovado outro requerimento assinado por este deputado, o deputado João Leite, Douglas Melo e Bruno Engler. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, regimental e seja a urgência pública para debater todo o processo de licenciamento das atividades da mina do Corpo Feijão, no município de Bruno Adinho, com a convocação do secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, Germano Vieira Lopes. Em votação requerimento dos deputados com a aprova permanece com 50. Aprovado. Outro requerimento assinado pelo deputado Sargento Rodrigues, Bruno Engler, João Leite e Douglas Mello. Os deputados que subscrevem, requerem a Vossa Excelência no termo do artigo 103 do regimento interno, seja encaminhada a chefia do gabinete militar do governador e coordenadoria de estado de defesa civil. Pedir de providência para que envia a essa comissão um relatórios. De... Bom, isso aqui já foi votado, né? Isso já foi votado. Dois requerimentos, o mesmo teu? Outro requerimento, os deputados que subscreve requer a vossa excelência. Uh, seja realizada audiência por, para dar continuidade aos debates acerca da tragédia criminosa. No município de Brumadinho, resultando o rompimento de uma das barragens da mina do Código Feijão. Eu é que sejam convidados para essa audiência, dentre outros, representando o setor de perícia criminal e medicina legal da Polícia Civil, bem como o delegado a cargo desse respectivo inquérito policial. Requerimento assinado pelos deputados Sargento Rodrigues, doutor Eli Grilo, Léo Portela, João Leite, deputado Bruno Engler e deputado Douglas Mello. Em votação. O requerimento. Senhores deputados, com a prova, permanece como cinco ano. Aprovado. Certificou-se. Deu aí. Presidência é, indaga o coronel Bosch, se deseja fazer alguma consideração final. Por gentileza. Senhor presidente, primeiramente agradecer a oportunidade para parabenizar essa casa pela realização da audiência, que é importante esse debate. Só para esclarecer um detalhe que ficou pendente ainda, a respeito da história das casas lá no código do Fundão. 295 vistorias solicitadas, 235 realizadas, pendentes 60 vistorias, uma média de 18 vistorias por dia, 136 laudos emitidos. É, só para a gente poder esclarecer essa questão da, da, das vistorias das residências afetadas, atingidas, agradeço a oportunidade, ratifico que o nosso compromisso é defesa civil com a população do Estado, com a ajuda e socorrimento à população, agradeço às instituições envolvidas, o trabalho tem sido reconhecido e o sucesso que tem sido demonstrado se deve ao envolvimento e o compromisso de cada uma das instituições na defesa do interesse do povo desse estado. Manifesto em, em nome da Defesa Civil nosso pesar é, pelo ocorrido, a população de Moronadinho, as famílias, as vítimas, é, dizendo que a Defesa Civil sempre estará presente e sempre disponível para ajudar. Sempre ratificando Lembro, que Defesa Civil somos todos nós, não é somente o governo, é a polícia, é bombeiro, é o Ministério Público, é a população envolvida, são todas as instituições públicas e privadas na consecução desse objetivo maior. Agradeço a todos aqui, desejo a todos uma boa, boa tarde. Agradecemos a presença do Coronel Borges, coordenador de estadual de Defesa Civil e chefe do gabinete militar. É, conforme a senhoria tomou conhecimento, nós aprovamos um requerimento aqui solicitando, obviamente, que. A explanação aqui ela não traz um relatório né, detalhado. Mas que seja enviada à Comissão de Segurança Pública, o senhor tem condições de solicitar os seus auxiliares, que já produza, até a presente data, né, todo o relatório por parte da Defesa Civil, que vai subsidiar os trabalhos desta comissão e da Comissão Parlamentar de Inquérito. Indaga a doutora Marta Lacher, se deseja fazer alguma consideração final. Agradecemos também a doutora Marta. Deputado Douglas Mello, Excelência. Tem alguma consideração? Bruno Engler. Bartô? Não, deputado João Leite. A presidência agradece a presença dos nossos convidados e informa que nós teremos uma cumprida finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, os convidados por presente. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária. É às As... 15h30? Tem certeza? Às 15 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Muito obrigado.